Fala rapaziada, aqui é o Vini do Pan Podcast. Estamos aqui mais uma vez, né? Mais, mais uma, uma vez. Parece que hoje seremos abduzidos. Hoje. E tu acredita em até? Eu não sei. Desculador. Vamos ver depois Já da viu conversa. De... Coisa? Não, nunca vi. Então, então mas. Tá aqui pra aprender, né? mas, É, hoje vou aprender. Então, está aqui com o mestre Rafael <risos> Hungria. <risos> Obrigado, gente, pelo convite. Vai ser um prazer bater um papo com vocês aqui hoje. Muito bom te receber, Rafael. Então, a gente queria começar pelo, pelo... começo. É, <laughs> pelo começo. Né? Como é que você começou a se interessar por esse ramo da ufologia? que você é formado em psicologia, né? Você é psicólogo e tal. Exatamente. E como é que foi essa trajetória? Essa, essa qual foi né? é, o é. start, exatamente? Cara, desde criança, assim, eu tinha curiosidade, né? Eu sempre busquei assim, coisas que a ciência, as religiões não me explicavam. E a sociedade, de modo geral. Eu questionava meus pais, eles não tinham respostas também, minha família. Nunca foi muito assim de buscar essas coisas, né? Uhum. Só que desde criança eu tinha esse chamado, esse questionamento, essa inquietação, né? Uhum. Como se eu tivesse que encontrar alguma coisa que estivesse escondendo da gente. Esse ar de mistério, né? De buscar um conhecimento ou alguma coisa que ninguém sabia. E quando eu passei por algumas experiências na infância, assim, que a gente tem alguns choques uhum, emocionais, é. família. Sim, sim perda de um parente, e tal, eu sempre me questionava dessa parte espiritual de Deus, né? Uhum. Aí eu sempre fui conectando questionamentos sobre a existência, sobre Deus, sobre as religiões. Mesmo sendo levado à igreja, eu ficava muito inconformado, porque eu não tinha as respostas. Eu não conseguia simplesmente acreditar porque o padre falava, o pastor dizia, eu falava: "Não, tá faltando alguma coisa, eu preciso ter um sentido real". Sim. Então, eu me percebi como um cientista mirim, né? Uma criança <laughs> extremamente curiosa. Tu tem ideia que é a época, assim, 12 anos, por aí? Não, mas cedo. Eu tinha cinco, seis anos de idade. Caramba! Curiosidade bateu cedo. Uhum. E eu tinha minha avó paterna, saudosa Marcília, a mãe do meu pai, e ela sempre me instigava. Ela uhum. era religiosa, uhum. ela era espírita, foi evangélica, e ela sempre dizia assim, olha, você tem que buscar... Sempre mais, nunca fique convencido de nenhuma explicação. E ela sempre me estimulava a ir atrás das coisas, pesquisar. E na época era o que? Década de 80, né? Eu peguei ali o início da década de 80, e ele não tinha tanta informação. A gente tinha que buscar onde, né? Não televisão, tinha Internet, não tinha, internet, tinha nada. Não. nada. Sim. livros existiam, mas assim, eu não tinha referência para pesquisar. Era pra bem buscar. mais magistrito. Uhum. É. Só que assim, a característica principal que eu tinha na infância era. Um patinho feio, me sentia deslocado, não via muita graça nas coisas, apesar de ser uma criança que eu gostava muito de fazer esportes, né? Atleta, jogar futebol, né? ia pra praia, morava em Niterói. Ah, é? é. Caraca. Ah, é. você é carioca? Nasci, é, sou carioca. Pô, ah, achei que fosse paulista. <laughs> é, minha família é toda do Rio, toda de Niterói. Legal. E eu fiquei assim, insatisfeito com tudo, né? Meus pais acharam que eu era uma pessoa diferente, que eu tinha algum problema, né? Porque, pô, eu não conseguia aceitar. Eu era muito rebelde também. Por isso, né? É, Sentir sozinho, né? Exatamente. Assim. E chegou um momento que eu comecei a questionar, inclusive sobre a morte. Caramba. E meus pais eu falava: o que, que é a morte? Por que, que as pessoas morrem? Por que, que os animais morrem? Por que que, que que é isso tudo? Deus nisso tudo. Quem uhum. é Jesus? Que história é essa de Jesus? Pô. Tal. Bem curioso, né, para é, idade? Muito questionador. Questionador. <laughs> sabe? Assim, uhum. Sabe o filme Matrix? Sim. Sim. Sei. O Neo. Uhum. eu ficava daquele jeito, cara, ah, ah, que, que... parecia assim, um maluco, né? Por Pô, vai ser escolhido aí, E eu sim. fui escolhido mesmo, fui escolhido e muitos estão sendo escolhidos, né? Só que poucos estão dando ouvidos a esse chamado e foi isso que eu não, descobri. <laughs> é. Uhum. É, o filme Matrix é perfeito para você é? ter essa compreensão, é uma analogia perfeita para quem se sente assim. Uhum. Sim. Na adolescência eu passei pela perda da minha avó paterna. Que eu citei agora há pouco, e na morte dela, eu tive um choque de consciência. É. Eu falei: não, enquanto eu não descobri para onde ela foi, se ela está viva ainda, se existe espírito, aí eu comecei a buscar assuntos espirituais, com 13, 14 anos de idade. Pô, que legal, hein? É, e tinha um tio meu que era espírita. Aí eu grudei nele, comecei a perguntar: mas que história é essa? Você já teve prova? existe mesmo vida <laughs> após a morte? Queria uma prova concreta, né? É, essa história de céu, inferno, eu queria saber, uhum. né? Porque eu não me contentava simplesmente com o que o padre dizia e nem o que estava escrito na Bíblia. Eu queria ter uma prova. Sim. Por isso que eu disse, eu tive esse chamado espiritual, mas era uma busca científica. Eu Nunca fui crente. Uhum. Eu sempre queria ter prova, eu queria descobrir alguma coisa. Aí misturando deus e ciência. Na escola começaram a falar sobre a criação do homem. O homem veio do macaco, o homem veio de Deus. E eu na aula uhum. levantava e brigava com a professora. Peraí, tive aula agora de religião. Deus criou o homem, a imagem e semelhança. Me disseram outra coisa. E agora está né? dizendo aí a professora de ciência está dizendo que o homem veio do macaco, a lei de Darwin. Qual, quem está falando a verdade? Eu estou na mesma escola aprendendo duas coisas diferentes. Coitada professora. É a democracia é. do conhecimento. Vamos respeitar, né? as crenças religiosas e a ciência. Falei não. Ciência e religião não pode se separar, tem que estar junto. Uhum. Quem que vai explicar a verdade? Ah, então você procura aí o elo perdido, porque o elo perdido seria o conhecimento que explicaria o surgimento do homem na Terra, porque existe um, uma lacuna esse elo perdido, né? A ciência até hoje não explica. Eles tentam explicar com a teoria de Darwin. E tento trazer para as religiões o criacionismo, né? No final é tudo achismo, né? Ninguém tem. Sim, são teorias, teorias sim. crenças e interpretações. Só que eu falei, peraí. Aí eu olhava para o céu, eu via os planetas, né, os astros, era fascinado pela astronomia também, né? Aí eu comecei a me questionar: pô, mas será que só existe a gente aqui? Será que Deus está na Terra ou está fora da Terra? Uhum. Então quem é Deus? Jesus foi para o céu? Mas, pô, quem tá no céu? Tá na nuvem? Uhum. Uhum. Aí eu falei: peraí, tem uma coisa errada. Aí eu assisti aquele filme do Spielberg, o ET. Uhum. Uhum. O Extraterrestre. Clássico. E eu tive um processo emocional tão forte naquele filme que despertou em mim uma, uma, um sentimento tão forte, cara. Quando eu vi aquele ETzinho, ele voltando para a nave, aquela coisa toda. Acho que todo mundo que assistiu aquele teve uma. Acho que deu tipo, sim, uma explosão, abriu, é, abriu a mente. Sim, abriu. Teve, teve um época, um choque. parece que ele foi inspirado para despertar muitas pessoas, né? Nesse sentido. E ali eu falei, porra, será que existe vida fora da Terra? Será que Deus está relacionado a, a seres extraterrestres, né? E será que a nossa vida aqui na Terra tem relação com isso tudo? Por que eles não aparecem? por que a televisão, as novelas, os filmes não falam abertamente, né? Uhum. Por que que os cientistas não explicam isso? Aí eu comecei a questionar os padres, os espíritas, os cientistas, sobre tudo isso. Eu acho que é mais pela religião, né? Que eles dão uma travada. Exatamente. Né? É. Então eu era chato pra cacete, cara, porque <laughs> ninguém me aguentava. Eu ficava questionando tudo, perguntando um monte de coisa para todo mundo. Chegou um momento que eu falei... Tive um processo né, que mexeu muito com a minha vida. Foi aquele momento que você tem o seu primeiro relacionamento amoroso, aí você perde a primeira namorada que você amou, né, entre aspas. E uhum. eu passei por uma crise emocional, e essa crise emocional me levou a um questionamento. Eu falei: olha, eu quero uma resposta agora. Olhei para o céu, né, conversei com Deus, vamos dizer assim. Eu quero um sentido para a minha vida. Eu não vou con conseguir estar nesse mundo né, com toda essa cobrança social tem que arrumar um emprego, trabalhar, ganhar dinheiro, casar, ter filho, enfim, deixar toda uma herança para a sua família, você tem que ser alguém na vida. Eu falei, não, eu vou ser alguém na vida quando eu tiver um entendimento do que é a vida, eu não sei ainda o que é a vida, não sei nem onde eu estou. <laughs> Pô, o que, que eu estou fazendo aqui? Quem me criou? Quem criou todo mundo? Cadê Deus que não aparece? Ah, Jesus veio, tá, prova que ele veio, tá na Bíblia, são histórias, eu quero ver ele na minha frente. Agora sim. Caramba. E eu desafiei Deus na época. Eu falei: olha, eu quero ter uma experiência que comprove que existe algo diferente de tudo que já estão nos ensinando sim. aqui e impondo para nós, como crença, filosofia, religião, ciência. Quero ter prova. Então eu falei: se eu tiver a prova de que existe uma presença extraterrestre, se eu ver uma nave, qualquer coisa, eu vou estar convencido que, que eu preciso buscar a verdade que ela não está sendo mostrada. Não deu outra. Que isso. Mas estava onde nesse exato momento? <laughs> Eu tinha 14, 15 anos de idade. Estava em Niterói aqui. Uhum. Praia de Cambuinhas em Niterói. Sim. <laughs> Fui para praia à noite, cara. Tive uma experiência, assim, incrível. Dentro d'água, atrás de uma ilha que tinha lá, saiu uma luz, assim, de dentro d'água. Que isso? Como se fosse um osne, né? Objeto uhum. voador que submarino, que ele sai das águas. Sim. Além de ter aqueles que vêm do céu, alguns saem das Sim, águas. É. E são os famosos ódio, né? É, e tem aqueles que saem das montanhas, que são os intraterrenos, né? Naquele momento eu vi aquela luz imensa saindo atrás de uma ilha, né? E falei, pô, o que, que é isso? E aquela luz flutuou assim e entrou dentro d'água. Lá mexeu demais comigo. E enquanto eu tava naquele momento ali. Né? tendo aquela experiência eu senti uma presença muito forte ali uma, uma energia muito forte é boa boa uhum. e eu tive um, uma emoção muito grande naquele momento né? eu senti a presença da minha avó para terra exatamente e não tem como explicar isso é uma coisa que só você sente cara assim não tem como a ciência explicar nada você sente uhum. você tem a certeza que você está tendo <laughs> essa experiência né? e naquele momento alguns dias depois por sincronicidade ou não, eu fui na casa de um amigo meu. Mas tu contou pra alguém ou não? Não. Voltou para casa feliz <laughs> pra caramba. Fui na casa de um amigo meu. Tentando processar o que tinha acontecido, Exatamente. Uhum. Eu tinha 14, 15 anos. Adolescente ali, meio perdido ainda, né? Cheguei na casa desse meu amigo, o padrasto dele tava lá, um cara meio esquisito, assim. Eu lembro do nome dele até hoje. O nome dele era Hugo, cara. Ele olhou para mim assim, falou assim. Muito estranho. O cara parecia. Caramba! De outro mundo mesmo. E falou hum. assim: Você tá buscando alguma coisa, né? Do nada, é isso? Cara, do jogo, nada, já né? jogou essa. O cara, totalmente estranho, cara. Você tá buscando alguma coisa. Homem de falei, preto. É, que vai que. <laughs> eu falei: como, como assim, tô buscando alguma coisa, né? Até fiquei com medo do cara. Eu falei: Pô, que é isso? É, que associou a experiência que você tinha tido Sim. e o questionamento dele, né? Eu falei: O que, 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 que você acha que eu tô buscando? Perguntei para ele: uhum. falei, Você tá buscando. Vida em outros planetas. Eu falei, porra. Que... Caraca. E o cara, assim... Mas como é que ele era? Ele era alto, ele baixo? Era, não, ele era uma pessoa normal. Não dava nada pra normal. ele. Normal. E ele era o padrasto do meu amigo. Eu falei, pô, como é que pode o cara saber de mim? O cara, cara nem é. sabia Doideira, que eu cara. tava nessa... Não, né? é, não, sim, sim. E esse cara tirou uns livros da estante assim e me entregou. Eram três livros, cara, que tinham umas luzes na capa, assim, umas fotos estranhas de um tal de trigueirinho. E o livro dizia assim, Erques, Mundo Intraterreno, Mistletlan, O Mundo que Desperta, e tinha outro livro lá que eu esqueci o nome. Eu li aquilo, comecei a ler o livro, vários relatos de experiências de pessoas que tiveram contatos, uhum. né, tiveram experiências ufológicas na América do Sul. Esse tal de Trigueirinho estava passando informações ali que batiam justamente com aquilo que eu estava buscando, né? Falei, como é que esse cara, sem me conhecer, me entrega três livros e fala, oh, pode ficar pra você esses livros, é. né? Cara, eu saí de lá com aqueles livros na mão, você imagina, eu nem dormia aquela noite, não, comecei a ler os impossível livros. Impossível dormir. E eu tava lendo aquilo ali, e encontrava todas as respostas que eu tava buscando naquele momento. Impressionante, assim. Uma sincronicidade, coisa inexplicável, coisa que só acontece mesmo se eu você... Eu... Real mesmo, uhum. E naquele momento, cara, eu, parece que foi assim, uma chave que virou, né? minha vida. Porque eu parei de viver a vida normal, como eu tentava me adaptar aos meus amigos, né, sair, essa coisa toda que uhum. a gente faz na, quando tá jovem, né? Sim. E eu comecei a buscar livros em sebo para estudar essas coisas, comecei a comprar todo tipo de literatura, de livro, pesquisar mesmo. E fui atrás, cara, fui atrás. Até que eu conheci uma pessoa quando eu tava lá por meus 16, 17 anos de idade, e essa pessoa Vamos dizer assim, ela já estava com um certo estudo, um conhecimento. O nome dele era Pascoal Pegoraro. Está hum. vivo até hoje, grande amigo meu. Eu tenho muita gratidão por ele, porque essa pessoa me orientou e me direcionou a algumas pesquisas né, que estavam envolvendo praticamente todos os grupos de religião, de filosofia, de linhas esotéricas, de toda pesquisa que você imagina até de ufologia, né? E eu comecei a aprofundar juntamente com esse meu amigo a pesquisar essas coisas. Chegou um momento que eu falei, cara, tá muito claro para mim, tá muito claro, porque uhum. eu encontrei vários fragmentos de conhecimentos e sabedoria no mundo inteiro, a presença de sábios e mensageiros em todas as culturas do mundo dizendo que deuses vieram do céu para a terra. E deixaram hum. conhecimento para a humanidade. Certo. Todos os povos da Terra falam a mesma coisa. E isso tem tudo a ver com o que aconteceu no, na época de Cristo. Tem tudo a ver com o que aconteceu em todas as histórias quando alguma intervenção divina, segundo os povos antigos, acontecia. Eu falei, cara, eu tenho que juntar tudo isso. Eu tenho que encontrar conexão. Montar o quebra-cabeça. É eu tenho que entender por que, que isso aconteceu. Onde tudo Eita isso se tudo converge, Exatamente. Uhum. Por que, que ninguém sabe essas coisas? Por que, que cada um segue uma religião ou tem uma, uma especialização científica? Por que, que as coisas não são unificadas? E né? eu sempre tinha esse chamado de unificação, de entender tudo. Então eu falei: como é que eu vou ajudar as pessoas a entenderem esse lado? E esse cara, esse meu amigo, disse assim para mim um dia: você pode buscar todos os conhecimento, só que você não pode esquecer uma coisa: conheça a si mesmo também. Uhum. porque você não vai conseguir encontrar a verdade se você não se conhecer, porque a verdade também está dentro de você. Você tem que estar preparado para a informação que tu é, for pegar, né? uhum. e Naquele momento eu compreendi a importância também da espiritualidade, do autoconhecimento, da psicologia em si. Foi aí que eu fui levado a exercer a faculdade de psicologia naquele momento, para me conectar a essa busca que eu tinha. Sim. Até esse momento da minha vida foi um acúmulo de conhecimentos, de estudos, de pesquisas, e aquela experiência que eu tive que mexeu demais comigo. Né? Então, eu fui um buscador, um buscador da verdade, um buscador de conhecimentos. Até os meus 18, 19 anos de idade, me formei em psicologia em 2005. De lá para cá, eu comecei a realizar trabalhos justamente integrando esses conhecimentos em pesquisas... No mundo inteiro. Até o ano de 2010, que a minha vida virou de cabeça para baixo, que é o foco principal hoje da minha existência, né? De 2010 para cá, eu venho seguindo junto ao grupo de pesquisas da Aquila, que foi quando tudo que eu tinha estudado e buscado como conhecimento se tornou uma realidade para mim, prática e vivencial. Eu não tive mais dúvida de nada. Mas como é que foi isso? Você já sabia o significado de Dáquila? Alguém te indicou? Vai lá estudar e tal. Não. Como é que foi isso? Nessa minha época de buscador, né? Nessas minhas aventuras em busca de conhecimentos, eu cheguei a ter a experiência de ver o Urandir, que é o presidente de Dáquila. Foi ele que fundou? Sim. Hum. Era o antigo projeto Portal na época, né? Desde 97 esse grupo existe. E em 98, 99, eu vi o Randinho na televisão, fazendo aquelas apresentações no Ratinho, na Bandeirantes, uhum. com a paranormalidade dele. E aquilo me chamou a atenção na época, só que eu não me atentei, né? passou assim, batido, e eu continuei minha busca. Em 2010, eu tive esse encontro né? com o grupo dele, que é aí que mudou minha vida completamente. Aí nós vamos falar bastante sobre isso Pô, hoje. Pô, que legal. Né? <laughs> e assim, de primeira, assim que tu entrou nesse... Esse grupo, você já conheceu o Uranji ou não, é difícil chegar nele? Não, é muito fácil. Eu conheci ele no primeiro dia. Ó, oh. eu cheguei lá. É. é. uma pessoa muito acessível. Eu me surpreendi, inclusive, porque eu já tinha conhecido vários líderes de grupos de até religiosos, né, pessoas que trabalhavam nessa uhum. seara. E ele é uma pessoa muito diferente. É uma pessoa simples, muito humilde, acessível que apesar de ser um grande líder ele estava ali presente para falar com todo mundo falou comigo uhum. me recebeu super bem na época né só que eu cheguei lá quando eu o conheci como eu tinha uma bagagem muito grande de conhecimento de pesquisa né eu cheguei lá assim me achando sim Bob para ninguém aqui vai conseguir me enganar sim porque eles diziam super preparado que uhum. tinham Experiências concretas com discos voadores, com extraterrestres, com seres que se apresentavam para eles, e aquilo chamou muito minha atenção, porque tudo que eu estava buscando até aquele momento era justamente ter uma comprovação real das coisas, né? E eu só tinha tido aquela experiência, lá atrás, quando eu era Sim. criança, na praia tal. Não, e tal. E fora isso, que assim existe muita mentira também, né? Sim. Óbvio, tem é. muita verdade, mas tem muita mentira. É, tem Até tu tentar ver se é verdade ou não, né? Exatamente. Comprovar. Cara, e naquele momento, quando eu tive acesso a esse grupo e eu vi os depoimentos das pessoas, o que estava que acontecendo lá? Tanta gente falando ao mesmo tempo na internet, na época, né? Eu falei, não, tem alguma coisa estranha aqui. Isso não pode ser simplesmente uma brincadeira, é. uma enganação. Eu tenho que ir lá, tem que conhecer esse grupo, conhecer esse cara, esse tal de Urandir uhum. e ver o que é está acontecendo. Né? Só que, como eu era fascinado pela ufologia, pela espiritualidade, pela ciência, por toda essa busca que eu uhum. tive, eu simplesmente percebi que os caras estavam tendo contatos diretos com inteligências de outras realidades, de outros mundos. E todo mundo dizia que aquilo era verdade, crianças, uhum. senhoras, pessoas formadas, advogados, engenheiros, médicos, pessoas assim, que não iam mentir. Né? Não tinham por que mentir. Não tinham por que mentir. Uhum. E nem tinham por que ser compradas para enganar os e outros. meio que super normal, né, isso acontecer para eles. Super normal. Aquilo me incomodou de um jeito, cara. porque eu estava praticamente, o quê? 15 anos da minha vida buscando alguma coisa e eu, como eu disse, né, eu era rebelde, eu era inquieto, eu era um investigador. Eu não ia sossegar enquanto eu não entendesse uhum. a parada. Uhum. Porque a verdade é a seguinte, cara: por mais que a gente tente justificar, ah, eu sou feliz, minha vida tem sentido, eu tenho minha família, eu tenho meu trabalho. Cara, todo mundo vai dormir à noite, no fundo, no fundo, em algum momento da vida, se questiona: o que, que eu estou fazendo aqui? Qual o propósito da vida? Uhum. Direto. Uhum. Todo mundo entra numa mini depressão em algum momento da vida, uhum. ou por uma perda, ou por um sofrimento, uhum. passa por uma crise, né? Algum tipo de trauma. E você se questiona. E vai buscar, obviamente, as religiões. E nem nas religiões parece que as pessoas estão satisfeitas. Uhum. Algumas não aceitam. Né? E tentam buscar algo além e não encontram. Parece estar tá sempre faltando alguma coisa. Ah, está faltando alguma sim, coisa. Sim. E são pessoas que se sentem diferentes, assim como eu me sentia. Não se encaixo no mundo. Cara. Parece que tem alguma coisa errada. Você vê a política, vê a economia, vê a sociedade, as religiões. Parece que tem alguma coisa, um teatro orquestrado, cara. E você está aqui como um peão yeah, sendo manipulado, sendo o, tempo manipulado todo. o tempo todo. Chega uma hora que você fala, pô, eu vou bater de frente com o sistema. Ou vou buscar um conhecimento. Porque não adianta bater de frente com o sistema. Não. A gente está vendo o que acontece. Não. Quando as pessoas tentam bater de frente com o é, sistema. não dá, não dá. Ah. E que poder é esse que está por trás das lideranças mundiais, dos governos, das oligarquias do mundo, que deixam a humanidade sempre caminhando como um gado. Eu acho tá? que os Anuná que estão de frente aí. É, <laughs> eu acho. <laughs> Quem são esses caras, né? E tudo isso, cara, foi ao encontro. Dessa minha descoberta, né? Porque eu tinha, cara, esse chamado. E todo mundo que está escutando aqui tem esse chamado, com certeza vai encontrar. Porque a gente está chegando num momento que esse conhecimento está vindo à tona. Não é como era antes. Na minha época, é muito difícil encontrar, né? Eu lembro que o Urandi falou que a partir dos anos... Na época, né, dos anos 2000, ia dar, começar a dar o boom. E é o que está acontecendo. Está aumentando muito. Uhum. Tudo que ele falou está acontecendo. Impressionante. Eu lembro que ele falou isso. Eu falei, caraca, tomara que chegue em 2000 logo. 2000, tem que chegar logo. <laughs> Então, existem muitas pessoas, cara, que têm essa inquietação, esse chamado, né? E elas não sabem o que fazer, não sabem o que buscar. Então, eu percebi que tudo que eu encontrei, eu tenho a necessidade de mostrar para as pessoas. Por isso que eu abri o canal no YouTube, por isso que eu conto as minhas experiências, por uhum. isso que eu transmito parte do conhecimento que eu adquiri, para tentar clarear para as pessoas um pouco, respeitando Sim. todas as crenças, respeitando uhum. as religiões, respeitando a ciência, mas também buscando a verdade. E eu descobri que tem muita mentira, tanto na ciência como na religião. Tem muita é manipulação filha. humana. Tem. Né? Sim, claro. E Dáquila, esse grupo que eu faço parte hoje, o Grupo Durandio, o grupo que eu, em 2010, dei o passo em direção a ele, busca a mesma coisa. Eu percebi que aquele grupo é uma reunião de pessoas que são exatamente dessa forma. Todo mundo era igual a mim. Todo mundo estava nessa busca Muito enlouquecida maneiro. por respostas, pelo sentido da vida, por conhecimento. Uhum. E pelos extraterrestres, né? E você acha que, você acha que assim, teve muita descoberta desde que uhum. você entrou lá e até agora? Tive. Não só descobertas, conhecimentos novos que eu não tinha. E alguns de vocês se frustrou assim, caramba, é isso mesmo? Sim. <laughs> Será que... Tive muita quebra de paradigma, né? Uhum. Crenças, de informações, mas a gente vai com a mente aberta, a gente vai buscando entender. Uhum. E não é só o conhecimento, são as experiências. Eu vou contar para vocês as experiências que eu tive lá, Pô, uma mais bizarra que a outra coisas assim surreais cara. tem coisas que eu escuto é. mas eu fico assim cara não é que eu não acredite mas é porque eu nunca passei por isso e a parada é tão surreal é. que a gente não tá meio que preparado para isso só se acontecer que você fala não, a nossa cara, mente não consegue assimilar não dá não é. dá mais assimilar é. não dá sim é verdade é verdade eu com toda a bagagem de estudo que eu tinha me achava o detentor de todos os conhecimentos né cheguei lá me senti cara um ignorante não só pelo conhecimento que eu recebi, mas também pelas experiências experiências. Curtidas. Então, foi assim uma coisa fantástica. Eu contei tudo isso essa introdução só uhum. para vocês entenderem como é que eu era Sim. antes, né? Uhum. Eu não era uma pessoa normal. Só que hoje eu posso dizer que eu só não enlouqueci nessa busca porque eu tive a sustentação da realidade dos fatos. Que eu comprovei os fatos. Teve, a prova que Teve o... a prova. as provas que você buscava. Exatamente. Né? Porque uhum. senão, assim, cara, você vai pirando. Porque você vai criando ideias. É muita informação. Você vai, tent... vai entrando na conspiração, né? Porque a teoria da conspiração, na verdade, é uma forma de justificar a busca dessas pessoas. Então muita gente pira mesmo, começa a viajar na uhum. maionese. Que e ele nunca... começa a linkar várias coisas é. ao mesmo tempo quando Exato. vai ver. E eu nunca quis entrar nessa. Eu sempre uhum. fui muito pé no chão. Falei, não, eu tenho que ter uma, uma prova. Eu tenho que me pautar também no empirismo, né? na ciência. Uhum. E não ficar aqui igual um fanático, delirando, falando um monte de coisa. Tá? Isso tem a ver com tudo que aconteceu também em Dakila, depois de um tempo, né? do antigo uhum. projeto Portal, quando eu comecei a fazer parte. Uhum. É, eu queria contar alguma, alguns fatos que aconteceu comigo. Eu queria saber de você o que, que você acha. É, eu não acreditava em ter. Até o momento que eu até comecei contigo no eu carro, não, né? Sim, sim. Que eu tava voltando para casa, morava na ilha Governador, meu pai dirigindo. E ele falou: Olha lá, um ovni. Só que eu falei: Porra, isso não existe. <laughs> e aí tava eu, meu pai, minha mãe, meus irmãos. Eles viram. E assim que eles viram, me chamaram: Cara, olha lá, um descovador, descovador. E eu não acreditava: Ah, não vou ver, não. Só que de tanto eles me encherem um saco, eu falei: Vou ver. E quando eu vi, cara, uma bola laranja ficou assim girando girando, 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 aí parou, aí do nada ela sumiu tipo um flash, pum, aí apareceu longe pra caramba, aí pum, em outro lugar, pum, aqui, e cara a sensação que eu tive foi que eu fiquei assistindo aquilo ali durante uns três minutos mais ou menos, e eu também tive uma sensação que eu sabia que eles estavam, que eles sabiam que a gente estava olhando eles e ficou fazendo vários shows pirotécnicos assim. Eu falei, cara, isso existe mesmo, cara. Que isso? É assim mesmo. Eu tive essa conexão, não sei se é achismo meu, mas eu, eu sabia que eles estavam me olhando. Que eu estava vendo eles. Teve essa impressão, tive né? essa, impressão uhum. tive essa impressão. Mas é sempre assim: todos os relatos de interação com naves, com luzes no céu, têm uma interação que eles respondem às pessoas. Parece que eles estão ali de propósito para mexer Sim. com aquela pessoa com aquele grupo que tá ali. É sempre assim. Porque assim, meu, meu pai tava dirigindo. E eu tava olhando de lado, assim, um carro para frente. Já era para eu ter pedido um de vista. Eu fiquei quase uns três minutos vendo ali uhum. o lance do, do, do OVNI. Eu falei, é. cara, isso existe, cara. Claramente isso. eles estavam interagindo Deus a reação de vocês. É, isso nessa época eu tinha uns oito anos de idade, mais ou menos. Por aí. Uhum. E teve um fato que eu vi também. Isso aí deve ter uns sete uns anos, eu acho. Uns oito anos. É, tava dormindo normal, e sempre quando eu sinto algo assim, eu acordo, no meio da madrugada e eu senti alguma coisa eu abri o olho, quando eu vi, eu vi tipo assim umas bolas assim, mais ou menos cara, desse tamanho assim, pequenininho uma bola de luz no teto assim, é eu não sei explicar a cor, cara, é um branco muito branco mesmo, aí ficou assim no teto, aí tipo que ela fazia assim e voltava aí ficou, falei, pô, isso não é vagalume cara, porque tá voando assim e não dá, não é vagalume Aí parou. Só que eu estava dormindo com o meu cunhado no, no quarto dele e eu achei que ele estivesse me trollando. Eu falei, pô, ele deve estar usando aquela canetinha de laser. Uhum. Só que se assim, não era canetinha de laser, mas eu achei que fosse uma tecnologia muito bizarra que eu não estava entendendo porque que não existia. E aí eu acordei e falei, cara, para de me zoar porque eu quero dormir. Estou cansado, não sei o quê, é Que estava atrapalhando a luz. Era muito forte. E aí ele dormiu, né? E eu dormi de novo. Cara, eu só acordo assim, Vinícius, eu vi a bola, eu vi a bola de luz. <laughs> e aí, quando ele viu, eu vi também. Eu falei, caraca, cara, que parada é essa? E eu, assim, eu tava tão cansado que eu falei, ah, vou dormir. Aí ficou acendendo lá uma luzinha, eu fui dormir. E aí, com o um tempo, depois de alguns anos, eu vi na Discovery uma moça que viu a mesma coisa que eu vi. E que ela, acho que ela morava no Peru. E ela conheceu um outro cara que morava em outro lugar da América do Sul que via a mesma coisa. E que dessa luz depois. Era um ser que ele se plasmava para ela. Só que eu não Eu falei, pô, cara, será que é isso? Era tipo um ser que futuramente, se eu desse atenção, ele iria plasmar para ah, mim? Sim, toma, Aí toma eu uma fui forma. juntando, ligando as coisas. Aí tu falou do E.T. Bilô, eu falei, cara, será que era algo parecido que eu vi? Não é, sei. Pode ser. Aí eu fiquei meio assim, né? A, a Gabriel, experiência falei, foi cara, parecida nos outros casos, né? Que você viu. Foi, é. é. Aí depois eu vi um break. Daqui a pouco eu conto a tá minha história. Que eu fiquei desesperado. Foi horrível. Olha, com certeza eram, eram eles interação. Agora, a pergunta é, por que que eles fazem por quê? isso, cara? Não sei. Sim, sim. Eu me questionava isso. Eu cara. só vi uma vez, nunca mais apareceu para mim. Exatamente. E várias pessoas têm essas experiências. Várias pessoas na Terra. Quem são essas pessoas e por que isso acontece? Essa é a pergunta. Né? Por que, que eles escolhem certas pessoas para terem essas experiências ah. de contato? Será que é frequência, alguma coisa parecida? Eu não sei. Exatamente. Nós vamos chegar lá. Tudo isso eu entendi. Em contato com eles, eles explicaram para nós o porquê disso tudo que Acontece isso com um monte de gente. Uhum. Eu vou chegar nesse ponto. E só te cortar um pouquinho: as pessoas que, assim, do meu convívio falam, cara, essas coisas estranhas só acontecem quando eu tô contigo. Todo mundo fala <laughs> você, isso. é, você atrai, você <laughs> A <gente> atrai. atrai. <laughs> é. Antes de passar, posso colocar uma pergunta aqui? Na verdade, eu acho que você, o Rafael já respondeu, mas eu queria só confirmar aqui claro. também para fazer a pergunta aqui do Cristiano. É, como foi seu primeiro contato com o mundo da ufologia? Que ó, você já estava basicamente respondendo. E dos fenômenos paranormais? Aí eu queria só confirmar. Foi aquele momento do, do OVNI do, debaixo da água? Foi o teu primeiro mesmo? Foi o primeiro, foi o primeiro. Depois eu tive uma experiência também de saída, de projeção, né? Como se estivesse saindo do meu corpo. Eu tive uma experiência paranormal que eu me vi flutuando acima da minha cama e eu voltei para o corpo assustado. Foi uma experiência. Mas é muito bom, não é? Quando sai? É. É um êxtase bizarro Nossa, que cara. vicia, cara, que é bom pra cacete. Mas depois nunca mais consegui, né? Não. É, foi só aquela vez. Quando tu volta, assim, eu não sei se aconteceu isso contigo. Digamos que tu esteja dormindo e tu acorda assim assustado do nada. Quando sim, tu volta, sim. é assim, não é? É, é mesmo a mesma sensação. E eu não conseguia me mexer na cama. Tentava me mexer, não conseguia. Uhum. Sentindo uma energia muito forte, né? Coração batendo. Acelerado. É, e eu não conseguia me mexer. Então, realmente foi algo muito estranho. Porque eu percebi que eu tava flutuando no quarto em vida o teto, cara. É, eu sim. olhei para baixo e eu vi né, a cama, vi tudo. E eu vi aquela luz prateada que as pessoas relatam. Eu vi... Muitos chamam de cordão de prata, cordão de mas, na de prata. verdade é a nossa sétima camada da aura, prata, né? Uhum. Isso eu descobri depois. Mas tu viu que é a última tipo, corda, assim ou não? Não, eu vi uma luz mesmo, prata, assim, como as pessoas relatam, né? Inclusive, experiência de quase-morte também, as pessoas dizem que veio um túnel de luz, né? Eu vi esse túnel, essa luz prata. Depois eu voltei para o corpo rapidamente, eu tomei um susto muito grande, né? Uhum. Inclusive, eu escutei um som de eletricidade. Então, dizem que escuta isso no Exatamente. ouvido, né? Foi incrível, assim. Mas depois dessa experiência, que foi a primeira, né? Depois dessa do Osni no mar, é... eu não tinha tido mais nenhuma experiência. Depois, eu tive algumas experiências com mediunidade, observando incorporações e centro espírita, é... Você foi por curiosidade Sim. ou mais uhum. para estudar curiosidade o curiosidade, para estudar velho. também, né? Interagir uhum. com entidades espirituais, mas para investigar. O que eu queria saber, de fato. Não tive oportunidade de conhecer o Chico Xavier. Meu sonho. Né? Eu também tinha um sonho de conhecê-lo, não deu tempo, né? Uhum. Mas estudei muito as obras dele, os livros espíritas, né? E foi muito importante. Sempre tentando agregar conhecimento. Sempre né? tentando uhum. agregar. E assim, sempre respeitando também, né? Porque eu queria entender... Qual era a mensagem por trás de todos os grandes mestres? Principalmente Cristo, né? Uhum. E eu buscava, peraí, quem foi Buda? Quem foi Krishna? Quem foi Maomé? Quem foi Moisés? O que, que eles deixaram? E por que em várias partes do mundo, aqui na América do Sul, os povos, maias, astecas, incas, toltecas, todas as tradições indígenas do mundo, o que, que eles deixaram de conhecimento? Na China, na Índia, na Grécia na Turquia, uhum. porque tanto conhecimento espalhado e alguém diz que o conhecimento verdadeiro está apenas naquela igreja, e naquela religião. Não, tem uma coisa errada. Sim. Então com essa busca entende que me levou a encontrar essa unificação e essa unificação me levou a esse grupo hoje daquila que era o antigo projeto Portal e eu me identifiquei com o um relato das pessoas. Como você relatou as suas experiências, uhum. todas as pessoas que estavam contando suas histórias também tiveram essas experiências, né? Assim como eu também. Uhum. Então eu fiquei muito curioso na época. Eu falei, pô, eu tenho que conhecer esse grupo, eu tenho que ir lá. E foi justamente no momento no período, que a mídia estava apresentando a reportagem. Do famoso ET Bilu. Uhum. Pô, essa época eu fiquei decepcionado, porque é. eu meio que acreditei na reportagem que eles sacanearam. Né? eu fiquei, pô, que isso, comigo, Faz comigo, Laura. Eu, na verdade, levei um choque quando eu vi. Porque, como eu te disse, eu já estava buscando conhecimentos e todos os estudos que eu havia feito, inclusive sobre esse tema, né, de seres que poderiam se manifestar para algumas pessoas e tiveram contatos. Existiam alguns sinais, algumas indicações que você percebia ali se era verdade ou mentira. Uhum. E quando eu tive o acesso àquele vídeo que a TV Record uhum. publicou no Domingo Espetacular, na época, que aparece aquele ser conversando com o um repórter, falando a mensagem para a Terra que ele havia deixado, apenas que busquem conhecimento. Quando eu vi aquela cena, cara, alguma coisa ali. Mexeu comigo. E eu tive uma reação muito estranha, porque eu não consegui dar risada, não consegui achar que era farsa. Assim. Alguma coisa eu identifiquei ali, talvez pela frequência emitida né? uhum. na gravação. Te atingiu de alguma forma, Me né? Atingiu, e eu falei, pô, mas o que, que é isso, cara? Eu fiquei o dia inteiro pesquisando sobre o projeto Portal, sobre o Tbilu, sobre as pessoas que diziam ter tido contato com ele. Eu fiquei tão incomodado, e né? eu nem conhecia o Projeto Portal, o Urandir, nada. E eu comecei a ver várias matérias difamando, perseguindo, atacando, incriminando o Urandir, o grupo, e dizendo que aquela história. Queria até do... prender ele, né, no... por disso, não foi? Não, foi antes, né? Foi tentaram antes. Tentaram prender ele antes, mas ele foi inocentado inventaram uma mentira. Uhum. Alguns ufólogos aí, né? Que por inveja e ciúme tentaram uhum. acabar com o trabalho. Difamar, uhum. Porque, de fato, ele foi o único fólogo e pesquisador no Brasil que conseguiu realmente provar para o mundo todo a presença extraterrestre. E, por incrível que pareça, isso aconteceu em rede nacional. O Bilu? É. Outra quando proporção. Eu, uh -huh. Quando eu vi aquilo. Falei, que não é aí. Bilu, né? Quiseram sacanear. É, não, eu falei: uh -huh. peraí. É o Bilu, né? Uma equipe né? de televisão mostrando uma matéria, conversando com um suposto extraterrestre filmaram o ser. Aí eu descobri o vídeo dos bastidores da gravação. Hum. A equipe do Projeto Portal filmando por trás da câmera da Record os bastidores do que estava acontecendo. Fui ver esse vídeo e falei, pô, peraí, os caras não mostraram nada na matéria. Tiraram tudo, só mostraram uma cena ou outra. Manipularam uhum. tendenciosamente. Eu acho que é ordem né? de cima, para não Exatamente. espalhar. Sim, sim, sim. Aquilo me incomodou demais. Eu falei, pô, tem algo estranho aí. Eu vou atrás dessa história. <laughs> Aí fui ver o depoimento das pessoas que diziam ter tido contato com esse mesmo ser há anos, cara. Crianças, senhoras, mulheres, homens, como eu te disse, pessoas com estudo, né? Uhum. Segundo, terceiro, pô, pessoas formadas com conhecimento e ali dizendo que viam aquele ser, conversavam com ele, que era verdade, dando depoimentos na internet. Eu falei, cara, eu tô a vida inteira desde que eu me conheço por gente buscando uhum. essas coisas. De repente eu encontro um grupo que todo mundo diz que é normal, todo mundo conversa, tem contato. O uhum. que, que é isso, cara? Aqui no Brasil? Maior é a uhum. naturalidade, na nossa casa, uhum. né? Eu falei, não, eu vou até o fim disso. Eu daqui. acho que só tem aqui no mundo inteiro, só Exatamente. aqui no Brasil, uhum. né, cara? Exatamente. E eu percebi que todo o movimento da mídia, a perseguição que houve, né? Achei muito estranho aquilo, porque só é perseguido quem está incomodando, quem está fazendo alguma coisa. Ah, por que, que ninguém falava de outros só falavam Durandi e do ET Bilu. E se a Rede Record foi a primeira equipe de televisão que foi lá para filmar, mostrou aquela situação toda, o que, que a Bandeirante foi fazer lá 15 dias depois? Estranho, sabe? né? O CQC M foi lá, muito Durandir, suspeito. O Gentil. suspeito uhum. Na época, eles foram lá para poder filmar também. Só que a Rede Record já tinha dito. O Danilo que era... acho que foi mais para zoar, né? Pra de repente encontrar alguma coisa. Sim, aí que tá. A Rede Record tinha dito que era fraude. Colocaram um perito lá fajuto para inventar uma história. Uh -huh, tipo reportagem? E o povo acredita, né, cara? É, e o povo acreditou. Mas o que, que o Danilo Gentili foi fazer lá, com a equipe do CQC, 20 dias depois, para pegar uma reportagem. E uma entrevista com o ET Bilu. Se o ET Bilu era fake. Uhum. Ele se deu mal, né? Porque aí o grupo já estava preparado, diante do que aconteceu com a Record, e eles filmaram todos os bastidores. Pegaram o Danilo Gentili, conversando com o ser várias vezes ali, tem toda essa gravação. Ele mesmo afirmando que era real. Eles vendo naves passando no céu. Caraca. E ele falando: Eu tô vendo aqui, ó. Tudo isso aqui é verdade. A gente tem um material extenso. Né, para apresentar na hora certa, na mídia. E ele sabe disso. Ele sabe que a gente tem tudo gravado, nos bastidores. Né? Por isso que ele não toca mais no assunto desde 2010. Jogaram para debaixo do de é? tapete, né? Exatamente. Uhum. Então, assim, a fama, né, o dinheiro, fala mais alto. A pessoa uhum. não vai se assumir, queimar, né? É, queimar uma é, carreira. ó é, oh, Não entende. fala isso não, senão você vai se queimar aí. <laughs> a gente entende, né? Pessoas influenciáveis que precisam <laughs> dessa postura. Mas às vezes eu fico é. pensando, será que isso é proposital? Porque, pô, digamos que, pô, desça uma nave no Maracanã, lá, e o mundo inteiro fica é, sabendo todo... que tem terrestre cara, acho que o mundo vai entrar em colapso. Não sei se será que está preparado a humanidade é, para receber esse tipo de. É, eu tô preparado, mas não sei. Não, a grande sabem, maioria não está. Eles uhum. sabem que a humanidade não tá preparada 100% para um contato em massa ainda. Uhum. Por isso que eles escolhem o contato para Poucas pessoas e pequenos grupos estão tá começando porque eles querem que a coisa vá, aos poucos, sendo propagada e uhum. difundida. Até porque eles entendem toda essa manipulação que houve no mundo, né? Religiosa, científica, a educação foi conduzida para que as pessoas ficassem céticas, com medo dessas coisas. Uhum. Os filmes de Hollywood deixam as pessoas com medo. Uh, né? sim, sim. E não tem nada disso, cara. A realidade é outra. E tudo já estava escancarado nas histórias das. Religiões do mundo. Todos os relatos que estão na Bíblia, em várias escrituras sagradas do mundo inteiro, nada mais são do que a presença desses seres, cara. Anjos. Anjos uhum. interagindo. Mas tem com pintura a de 500 anos atrás ou Sim. mais, de exatamente. disco voador pra caramba, e exatamente. o pessoal olha aquilo ali e não é. acredita. Como é que é. pode? Arqueologia proibida. De deuses astronautas ah, e tal. Todo mundo já sabe, tá escancarado o negócio. Só que. Parece que tem uma Parece que, é. Parece que tem uma cortina de fumaça que. Sim. Ninguém consegue enxergar isso, está na cara da pessoa, Exatamente. só que ela não quer enxergar. E qual era o objetivo do grupo o Projeto Portal na época? Era investigar essas coisas. Então, gerou uma polêmica muito grande por causa do tema da ufologia. E as coisas que aconteciam lá, esses contatos e essa divulgação escancarada, né? até meio escrachada, porque foi proposital até uhum. o nome dele que ele se apresentou sim, sim. foi uma jogada de marketing sim. dele, para chamar a atenção mesmo. Ele queria que todo mundo falasse daquele assunto e dele. De uma forma estratégica, cara. Foi um checkmate que ele deu. Eu achei a voz estranha. Falei, pô, será que é. tá sacaneando essa voz? Eu a vozinha achei. fina. Eu também achei na época. Mas, assim, hoje eu entendo por que foi feito daquele jeito. Né? Por que, que ele escolheu aquilo lá. Uhum. Porque ele queria chamar atenção. Ele queria fazer algo completamente fora dos padrões, cara. Como é que um ser extraterrestre ia se apresentar ao mundo... Numa, num estereótipo, né, numa postura ali que todo uma mundo... Uma postura superior, é, normal, sim, como não. todo mundo conhece, né? Ele se colocou no nível da humanidade. Sim, sim. Nós somos infantis. Ele <laughs> se apresentou como uma criança para falar com as crianças. Ele se nivelou. É um ser muito mais evoluído que qualquer ser humano na Terra. O Bill. Se Será é que mais que Jesus, é. de repente? Não. <laughs> então, assim, o que acontece? Ele, cara... Fez aquela situação toda para chamar a atenção da mídia. Ele conseguiu atrair os caras. Conseguiu, é. Danilo Gentili, assim como o Record, filmou uma desmaterialização dele, cara. A câmera da Bandeirantes pegou o Bilu saiu assim uma hora na mata, a câmera estava filmando, ele surgiu, se materializou. Tem no YouTube, e tem, sim. E foi se desmaterializando. Depois tu coloca aí a desmaterialização do ET Bilu. Caraca. Cara, foi impressionante. Na câmera da Band. Uhum. Surreal. Você vê o ser surgindo assim, a silhueta humana. E ele vai dissolvendo em luz. Ele vai desaparecendo assim. Caindo. Impressionante. Se tiver imagem aí, coloca. Procure desmaterialização do ET Bilu. Caramba, que doideira. Não, agora eu quero e ver. E foi quero filmado ver. pela câmera. E o Danilo Gentili disse... Ah, lá, lá. Tá vendo? Tá vendo? Tá vendo? Ele era baixinho, ele cresceu e sumiu. O próprio Danilo se borrando... <laughs> A reação dele emocional, Sim. porque ele viu viu mesmo. Uhum. gravado. Né? Ele já tinha visto as naves, ele viu o ser na frente dele. ele tinha que entregar um objeto pro Bilu. O acordo que o Bilu colocou, tanto para os repórteres da Record como para o Danilo Gentili do CQC, foi o seguinte: vocês vão ter que se aproximar de mim. E vocês vão ter que entregar uma concha uma concha do mar. Ele falando isso assim, para ele? Falando para o Danilo e para o repórter cristiano da Record na época, uhum. para as duas emissoras. O desafio era o teste da concha. O repórter que conseguisse entregar para o Bilu uma concha do mar, uma concha mesmo. Uhum. Qualquer uma. Qualquer um, tinha uhum. uma concha lá. Era objeto simbólico para entrega. Uhum, né? sim. Só que o repórter tinha que chegar cara a cara com o ser na frente dele e entregar na mão dele: está aqui, pá. <laughs> Quando o Cristiano foi chamado para fazer a entrega da concha. Tem tudo filmado isso, tem na internet, tá? Depois vocês pesquisem aí. O Bilu diz: Eu quero sair no campo limpo, eu vou sair na estrada, eu vou ficar cara a cara, um palmo de você, Cristiano, e você vai me entregar, entregar a concha. A concha. Uhum. Aí o Cristiano. Pelo amor de Deus, Bilo. Não, não, eu não tô preparado para isso, a gente não tá pronto ainda. Eu peço pra que você fique aí a cinco metros de distância da gente. Exitou, não venha. Exitou. Caraca. Peraí. Um repórter tá ali filmando. E entrar pra história. Pô, com alguém que eles disseram que era alguém, uma pessoa disfarçada no mato. Sim. O cara ficou com medo do cara? Vai para cima do cara, pô. Sim, sim, sim. Se borrou de medo e amarelou, por quê? Verdade. A gente procurou o Cristiano até hoje, ele não fala nada, ele sumiu. Ele <laughs> Desapareceu. Sumiu uhum. Até hoje. Toca nesse assunto com ele, não. É. E o que acontece? O Danilo Gentili foi igual a desmaterialização dele. Essa cena lá, o ser. Que isso ali? É. Isso aí. Depois de aparecer em câmera lenta. Caramba. Ó a silhueta dele, o corpo dele, ele e vai vi. se dissolvendo em energia. Cara. Ele se materializa e vai se desmaterializando. Cara. Na frente do... Caraca. Tem um youtuber famoso, o hum. Utan, o documentarista. Hum. Não sei se vocês conhecem o canal hum. documentarista. Tem mais de 2 milhões de inscritos. É um grande amigo nosso. Ele me procurou, cara, para desmascarar o ETBU. Falou, isso é mentira, eu vou provar que é mentira. E ele é perito, ele faz perícia de imagens, ele uhum. tem todo o equipamento De pra, efeito, né? Tem exatamente. Gente a... E a gente disponibilizou para ele algumas imagens, né? E ele fez a perícia do caso do Etebilu. Né? Tem os vídeos no canal dele lá, são três vídeos a perícia. E no final da história ele falou: realmente, isso aqui não é falso, é verdade. <laughs> Caramba. Alguma coisa aconteceu lá. Ele falou: não posso Sim. dizer que é um ser, mas. Uhum. Não é um E tá é, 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 é real, não é um efeito, é especial. É um efeito é real. especial. E ele conseguiu também provar, segundo as acusações da mídia, que era o Urandir que estava ali disfarçado de ET. Hum. Só que a gente conseguiu mostrar por A mais B que o Urandir estava sempre junto do grupo. Né? Não, não era, mesmo que é. fosse alguém... Por que, que tinha que ser o Urandir, não é. poderia ser outro? Exatamente, <laughs> é porque eles não têm é. o que dizer. Eles, eles querem é. pegar. Eles querem. É. Como eles não encontram. Quer desmentir, Exatamente. Uh -huh. Eles tentaram de tudo. Quando o Danilo Gentili foi embora, eles fizeram uma matéria de zoeira, não sei o ser, dando risada, piada, uhum. esculhambaram a situação toda. Que era o tom do programa, era né? O tom do programa. Uhum. E até hoje não aceitaram nenhum tipo de debate para confrontar, inclusive, a perícia que o Rutan fez de todo o contexto ali das gravações. Eles estão fugindo até hoje, amarelado, né? Mas não é do nosso interesse esse tipo de coisa, porque a gente não precisa disso. Uhum. Uhum. A gente sabe qual é a verdade, a gente viveu, a gente vive, né? Só que, como a mídia fez questão de difamar e apresentar a coisa de um modo que o Brasil inteiro o mundo inteiro achou que era uma piada, agora a gente fez um movimento de apresentar contraparte, é. né? E é, é. Eles não respondem. Por quê que não respondem? É que eles sabem que vão ver é. a verdade. É. Porque... Depois do CQC. A Rede TV foi lá, cara. O programa da Luciana Jimenez, do Super Pop. Uhum. Também queriam filmar não queria pegar o hype do Bilu. Então, peraí, pô. O hype, onda. Mas, mas se era falso, é. as duas emissoras disseram que era mentira. Uhum. O que, que a outra Vai fazer emissora a eu fazer que é de lá? De novo, Continuou, mesma situação. Uhum. Que o repórter do Super Pop queria entregar a concha também. E o Isso. Danilo amarelou, não entregou a concha também. Ficou com medo. Ah, é? É. Cara, impressionante. E o Bilu virou e falou assim: é uma pena. Eu queria me apresentar para a humanidade. Se o repórter me entregasse a concha, nós iríamos aparecer à luz do dia que isso? para uma entrevista e apresentar não só Bilu, mas todos meus amigos que ele disse que eram 49 raças extraterrestres estão aqui para estar em parceria com a humanidade, colaborar com a humanidade. Mas é tudo dessa dimensão? Ou... Sim. Uhum. Eles podem interagir em todas as dimensões, né? Eu vou explicar. Mas teria algum sim. de carne e osso, assim, ou não? Sim, eu vou explicar uhum. como que é essa existência, essa manifestação dele. Tá? Antes disso, eu tenho uma dúvida. Às uhum. vezes eu fico com essa dúvida. Às vezes eu penso assim: não, Jesus é filho de Deus e tal. Mas às vezes tem outra dúvida assim: pô, será que ele, ele é humano mesmo? Será que ele de repente não era de outra dimensão? Uhum. Porque ele fazia projeção também. Não sei. Será que ele? Bom, ele mesmo disse que a casa se transformava. Em outro, é. de outro tipo de pessoa também, de velhinho, de. Sim, Posso é. aproveitar o momento aí do Vini para lançar mais uma pergunta? Uhum. Então, é... uma pergunta aqui. Como você enxerga a relação entre o Espiritismo, já que veio esse assunto é, uhum. de Jesus no meio, a relação entre o Espiritismo e a ufologia, e qual a importância desses temas para a compreensão dos fenômenos paranormais e extraterrestres? Boa pergunta. O Espiritismo é uma ciência que foi difundida por Allan Kardec, na uhum. época depois Chico Xavier, que no Brasil difundiu mais ainda, que era a pesquisa sobre a existência dessa realidade paralela, o mundo espiritual. Que tem tudo a ver também com a ufologia. Porque, de fato, os extraterrestres existem também em outras dimensões da realidade. Não existem apenas seres humanos desencarnados, espíritos. Sim. Existem seres de outros mundos. De outras localizações do universo, que também se manifestam através dessa via, que muitos chamam dimensional ou espiritual. Existem diferenças, frequências diferentes, mas existe uma conexão da ufologia com a espiritualidade. Isso é óbvio, né? Uhum. Porque a gente aprende que os extraterrestres são aqueles. Cinzentos, que parecem Sim, sim, filmes, sim, né? sim, sim. Que não foi condicionado. É. Uh -huh. sim. Esses seres com tentáculos, o Alien, né? Uh -huh. O tal passageiro, os monstros. Só que, na verdade, nada disso. Os verdadeiros extraterrestres são como nós. Alguns têm uma aparência diferente, mas são humanoides, todos eles. E estas 49 raças, que são os seres que a gente pode considerar um conselho de seres muito evoluídos hum. e que estão na Terra há milhões de anos ajudando não só na criação desse mundo, mas a humanidade, eles são muito parecidos conosco na aparência, hum, humanos. Né? E muitos já tiveram contato com esses seres. O próprio Bilu, ele, como um representante das 49 raças, também se apresentou como humano várias vezes para as pessoas, né? Nós tivemos a experiência. O próprio Urandir conviveu com ele cara, na infância, na adolescência. Caramba, caraca. E o via como um garoto, um ser humano. Não como um extraterrestre. Sim. Só que o que é extraterrestre? Fazendo gancho com a sua pergunta. Jesus Cristo dizia que o reino dele não era desse mundo. É, sim. Que a casa do pai tinha muitas moradas, né? E que ele voltaria para o céu. O reino de Deus ficava no céu. Então não era na terra. Peraí, mas tem alguém no céu? Céu, que é ele quis dizer é... espaço, né? Em algum outro Exatamente, planeta, de sim, né? Uma outra interpretação. Ele lá. não usou uhum. essa linguagem ou não permitiram que essa linguagem fosse representada na Bíblia, né? Por algum motivo, os compiladores da Bíblia, uhum. para as pessoas não terem o conhecimento verdadeiro. Só que ele deixou bem claro, né? Inclusive, no final dos Evangelhos na história que foi deixada para nós ele não morre e ele retorna ao céu ele não sim. está mais aqui ele foi para onde então ele seria um ser extraterrestre que veio nos visitar depois foi embora é. segundo a Bíblia sim né deixou uma mensagem é assim, né? para a gente tentar seguir o caminho é, certo. cabe essa interpretação também sim sim cabe mesmo então a gente tem que pesquisar a fundo essas coisas. E todos os grandes mestres iniciados do passado diziam a mesma coisa. Uhum. Né? Só que com a ufologia, tudo foi muito deturpado, porque a ufologia casuística, que analisa essa questão de descobradores, de arquivos secretos, de naves que aparecem, de crop circles, de casos de abdução Crop por circles exemplo, é o quê? São aquelas marcas nos uhum. trigais, aqueles desenhos que aparecem. Ah, tá, tá. Sim, sim. Então, esses fenômenos são meramente especulativos em estudos da ufologia casuística. Então, os ufólogos eles tentam buscar, através dos fatos da ciência, né, as evidências de que ocorreram manifestações, abduções, fenômenos, avistamentos. Isso tudo é válido. Só que, quando de fato acontece um fenômeno genuíno, ou com um grupo de pessoas, ou com uma pessoa específica, como foi o caso do Randir, a maioria dos ufólogos atacam a pessoa, porque eles não admitem que uma pessoa talvez tenha passado por alguma experiência e eles não. E eles não, sim, sim. Né? É a mesma coisa que um religioso hoje falar. É, né? é, é a inveja, né? Exatamente. Uhum. Jesus Cristo apareceu para mim no meu quarto. Uhum. Não, para você. É. Porque logo para você. É. É, não porque não para o pastor, para o padre, para é. o papa que está lá no Vaticano esperando isso há milênios, né? Uhum. Não acontece. Então é mais ou menos isso, entendeu? Existe toda uma manipulação e é por isso que quando aconteceu esse fenômeno na época que o suposto Bilu apareceu e a mídia apresentou isso para o Brasil, para o mundo, cara, ao mesmo tempo que gerou uma polêmica, uma piada, uma chacota e a maioria das pessoas deu risada. Hum. Muitas pessoas, como eu, percebeu que aquilo ali tinha um fundo, um fundo de, verdade. de verdade. e foi investigar. Chegaram lá, todas essas pessoas tiveram contato com ele. E Eu fui um deles. Né? E ele só, ele só, só se apresenta lá nesse local ou em qualquer lugar no mundo? Qualquer lugar do mundo. Eu hum. tive experiências de contato com ele em vários em lugares. lugares. Mas eu que eu tenho que ficar pensando nele eu, como é que é Não. o? Você passa Como um é que treinamento... é o contato é? É, eu vou explicar para vocês, porque assim não pode é algo. Pode aparecer aqui no pan. <laughs> é vez, pode Vai parecer. Vai que. Não é algo assim que acontece quando a gente quer. Eles também têm a decisão deles. Bom, nós vamos interagir com aquele grupo, com aquela pessoa. É o momento ou não? Né? Depende tudo de um processo, cara. E eles respeitam muito o nível de consciência das pessoas. Se a pessoa realmente está preparada psicologicamente para aquilo ou não. Obviamente que quem realmente está sendo chamada a uma experiência dessa, vai ter. E quando eu tive a minha primeira experiência com eles, logo que eu cheguei lá, eu tive minha experiência. Eu vou contar para vocês a experiência que eu tive com o etebilu na época. Hum, uh -huh. E foi um momento que eu não tive dúvidas mesmo, né? Que eu vi que era verdade. <laughs> Caraca. A minha experiência, cara. <laughs> foi incrível, assim. É, eu entendi. Ele me falou, porque eu perguntei para ele. Ele lê tua mente também ou não? Se ele quiser, sim, ele pode, só que eles respeitam também. Eles não invadem sim. a nossa privacidade. É a eles têm toda uma ética, amor. Eles são muito evoluídos, cara. Eles têm princípios assim. Uhum. São impressionantes. Você a... tem noção do grau de evolução deles ou não? Cara, tem sim. como e distinguir não, né? Anos à nossa frente. Caraca. Não dá para eu... mensurar, né? Sim, não dá. E eu perguntei para eles, tem uma época, por que que vocês estão aqui? Por que que vocês estão preocupados em ajudar a humanidade? E por que que não ajudam logo, né? Uhum. Porque a humanidade está indo para o buraco. Precisa. Porra, já está no buraco. Já. Ele disse assim: nós estamos vindo de outras dimensões, de outros mundos para cá, para ajudar realmente a humanidade de terceira dimensão. Ele disse: vocês que estão na Terra, uhum. só que existem leis universais. Existe uma lei de evolução. A humanidade tem livre arbítrio. Vocês estão aqui para aprender algo, para evoluir também. Uhum. Nós não podemos interferir, como os professores, que não podem interferir no processo dos alunos na escola. Eles Existe? ensinam e deixam a gente Exato. caminhar. Tem que uhum. fazer a prova. Eles disseram, Estudo faz a sempre prova. viemos para ensinar vocês. Caramba. E vocês passam pelas provas, vocês têm que caminhar com as próprias pernas, porque vocês também chegarão um dia no nível que nós estamos, nas dimensões que nós estamos. Pela evolução. Natural, Caramba. não essa de Darwin, evolução verdadeira. Uhum, uhum. E eu perguntei, mas como que se dá essa evolução? Porque nós estamos aqui fazendo o que aqui na Terra, né? Ele virou para mim e disse: muitos humanos, muitos de vocês que estão aí, são nossos descendentes. Caraca. No passado, nós ajudamos na criação do ser humano. Falei, pô, não é possível. Caraca. Deu uma travada aqui. É. Né? É. Aí o elo perdido que eu buscava começou a aparecer, E eu tive essa confirmação num contato, cara, conversando com os caras diretamente. Sim, foi surreal, surreal. E eles confirmando, inclusive, a interferência de outras raças extraterrestres que eles chamam de planetárias aqui na Terra. Hum. Eu perguntei como assim raças planetárias e falou: existem raças não humanas como vocês. Mas de terceira dimensão. São físicas, são humanoides, são de outros mundos uhum. que não são da Terra, mas que visitaram a Terra. Mas eles são físicos como vocês. Eles não são seres de outras dimensões. Certo. Ele disse: nós somos extraterrestres dimensionais. Nós já estamos numa dimensão superior à de vocês, já evoluímos. Muitos de nós passamos pela terceira dimensão também pela essa experiência material física, mas nós já estamos em outras realidades. Eu pirei, né, cara? Pô, imagino. Não, isso aí para mim assim. Ele disse que os tal dos Anunnaki que o pessoal fala uhum. são de fato raças extraterrestres de outros mundos de terceira dimensão. Eles são físicos como nós. E esses caras que se fizeram passar por deuses na Terra no passado. E eles são cientistas, são geneticistas, eles colaboraram na criação da raça humana. Uhum. Porque eles criaram uma raça escrava para trabalhar para eles aqui na Terra. Mas é o que, que eles ganham uhum. com isso? Você é sabe o que é? Alguma matéria-prima? sei o quê? Ouro? Ele, eles estavam em busca de ouro, em busca de minérios, uhum. para que o prolongamento de vida deles fosse maior. Né? Então, eles estavam aqui para explorar. Assim como hoje existem... O próprio ser humano faz isso, Exatamente. né? Se ele tiver a oportunidade, ele faz. Sim, Sim a gente assim como uhum. existem... Ou seja, porque deve estar no nosso DNA, o DNA dele. Exatamente. Né? É. Assim <laughs> como existem guerras, explorações, colonizações. Eles fizeram a mesma coisa em mundos diferentes. Uhum. São exploradores de mundos. E esses seres, esses tal de Anunnaki, né são bem conhecidos aí. Uhum. Inclusive foi comprovado, através de traduções de tabletes de argila que foram encontradas no Iraque, a antiga Suméria, Uhum. Foram traduzidos os textos nas tabletes de argila e está lá escrito a presença desses caras, inclusive citando o termo Anunnaki, que significa aqueles que vieram do céu para a terra. Ponto. Esse é o significado? Anunnaki? Ah, tá. Sim. E os pesquisadores identificaram a tradução desses textos a presença desses caras vindo de algum lugar que não era daqui. Então, peraí, aí, está lá escrito, cara. E os textos sumérios, as tábuas de argila, estão sendo consideradas os textos mais antigos da Terra. Uhum. Hoje encontrados pela arqueologia. Não existe nada anterior a isso. Nem o sânscrito na Índia. Então, por que, que ninguém fala sobre isso? Por que, que a gente não aprende nas escolas? Por que, que a ciência não mostra? Por que, que as religiões não falam sobre isso? E quando você vai traduzir os textos e ler o que está na tábua de argila, encontrado lá na antiga Mesopotâmia, Suméria, o Iraque, né? você vai ver a mesma história dos textos da Bíblia, do Gênesis, da criação, do hum. homem. Né? Muitos textos similares com a história muito mais completa do que está na Bíblia. Aí você vê claramente a manipulação que houve nos textos. O ser humano tirou um monte de coisa ali. Uhum. E existem textos mais antigos que contam a mesma história, por exemplo, a história do dilúvio, a história da uhum. criação, e mostra escancaradamente lá que esses Anunnaki criaram o ser humano para trabalhar para eles aqui na Terra. Pegaram uma raça primitiva que existia aqui, Sim. não era um macaco, era um ser humano mais primitivo, e eles mexeram geneticamente nesse ser humano para que surgisse o Adão. Então, o Adão não foi criado do nada, ele surgiu... A partir de uma Não veio da argila. É, foi uma manipulação genética, eles usaram a argila também para manipulação genética desse, uhum, dessa nova raça para moldar uhum. mas quem criou o ser humano foram eles o corpo a genética essa raça pode ter sido criada por eles em laboratório em experiências genéticas e isso está descrito cara nos textos encontrados lá nas tábuas de argila Tá descrito lá Porra. e as pessoas ignoram isso daí agora quem criou o espírito do ser humano aí isso é outra história Deus né? sim, o sim. ser que encarna num corpo uhum. isso vem da onde eu perguntei para o Biluri disse é porque isso é estranho mas assim, é. beleza ele, ele criou os Anunnaki criou o corpo e tal e aí quem é que dá permissão do, do, do espírito encarnar naquele corpo que o Anunnaki é. criou a permissão é que existe um propósito dessa raça ter sido criada ele não foi criada à toa porque de fato precisa ocorrer a encarnação de seres para a evolução aqui na Terra. Ah, tá. Então, foi criada uma raça mais perfeita do que as anteriores. E essa raça, hoje, é considerada como a raça adâmica, somos nós. Sim. Que se miscigenou com outras raças, inclusive. Por isso, que existem outras tipologias: raça negra, caucasiana, amarela, indígena. Uhum. São várias raças diferentes. Às vezes alta, bate em choque, bate. né? Porque não deve estar acostumado, né? Exatamente. A ciência conta a história da carochinha que isso aí veio da evolução natural, que o macaco virou japonês, negro, branco, uhum. gente. Será que essa é uma experiência é, para ver como é que é, se, comporta se comporta as raças Exatamente. no mesmo Eram várias na mesma raças, gaiola? É. Várias raças adâmicas. e eles disseram para nós, cara, que foram criadas para servir de escravos de mineração no passado aqui na Terra. Esse era o objetivo. Exatamente. Só que aconteceu alguma coisa no meio do caminho que houve uma intervenção divina. Jesus. Na chegou, terra. será que foi isso, quando Jesus antes chegou? Antes de Jesus, hein? antes. antes é. Várias vezes, outros seres vinham para cá, mas não como esses outros, Anunnaki, esses caras aí. Seres que vinham do céu, de verdade, e que vinham falar sobre Deus, que vinham ensinar os povos é, a sair desse estado de escravidão, a libertar o ser humano. Uhum. Essa prisão que foi colocada aqui. Uhum. Que eles que não pode intervir, né? só pode Exatamente. esclarecer pra, trazer um esclarecimento. Para eles se é. libertarem. Trazer a gente, conhecimento, né? esclarecimento, para que ocorra uma evolução. Um avanço consciencial. E todas as vezes que esses seres desceram, surgiu uma religião. Hmm. Por quê? Porque é a interpretação do ser humano. Exatamente. Só que a intervenção original era sempre. Um contato físico, cara, verbal. Com uhum. presença de anjos, de deuses, de seres interagindo. Com Era um contato humanidade. direto, direto. Não tinha ninguém filosofando ali. É não. o que É o quarto grau? Contato de quarto Exatamente. grau? Exatamente. É Você pode ver na Bíblia lá, os profetas estão conversando com quem? Moisés está conversando com quem? O próprio Jesus. A carruagem de fogo. Exatamente. Eles foram levados para o céu, mas como assim levados para o céu, cara? Explica isso. Não basta acreditar na Bíblia. Ah, eu uhum. acredito, eu tenho a fé no Criador. Mas peraí, mas o que aconteceu aqui de verdade? Uhum. O cara foi levado para o céu, mas como assim levado para o céu? Né? Hoje eu entendo, porque eu vi uma pessoa ser levada para o céu na minha frente. Eu vi. Caraca, tu viu? Aonde? Eu vi, eu vi. Lá, Lá em Dátila. E não voltou mais? Voltou. Ah, tá. <laughs> eu, que ah, é tá. Sido, eu vi cara. uma pessoa passando pela mesma que experiência isso, que cara. eu li na Bíblia. Eu vi. Por exemplo, quando você lê na Bíblia, quero a sarça conhecer ardente, isso, eu quero conhecer isso agora. <conhecer. risos> quando você lê sobre a Sarsa Ardente, um fogo que surge para os profetas, a língua de fogo, eu vi esse fogo várias vezes aparecer ah. lá, se manifestar no céu, na mata, no chão. Eu vi várias vezes. E aí? Eu tenho fé, porque eu li na Bíblia, não, eu vivenciei, eu sei que é verdade que eu vi. Uhum. E é uma experiência genuína. Eu entendo que é uma manifestação dimensional dos seres. São eles. Então, eu perguntei para o Bilu, mas espera aí, por que, que esses caras manipularam geneticamente o ser humano e por que, que vocês sempre interferem nesse processo da humanidade? Vocês estão aqui, mas qual a verdadeira razão de vocês estarem aqui colaborando, intervindo, interferindo? Ele foi direto para mim e falou o seguinte... Um terço da humanidade são seres extraterrestres, como nós, que vieram para a Terra e estão até hoje aí. Caramba. Passando pela experiência humana. Uhum. Mas qual a finalidade? É. Aí que está o ponto. Tentar é, evolução? Evolução e realizar um compromisso, uma missão. Eu falei, como assim? está dizendo que muitos de nós somos ETs? que estão na Terra para realizar uma missão, ele disse sim. E vocês, quando chegaram na Terra há milhares de anos atrás, entraram numa espécie de entorpecimento, perderam a memória, hum. caíram. É isso que eu te perguntar, porque uhum. é os anjos carão, né? que uhum. caíram na Terra entraram no desvio, no pecado, né? Os anos e... caídos, né? Uhum. E estão até hoje aí. Muitos de vocês morreram. Perderam o corpo que vocês tinham, extraterrestre, uhum. e reencarnaram como seres humanos na Terra, na raça adâmica. Ah, sim. E vocês são espíritos extraterrestres encarnados num corpo humano que foi manipulado geneticamente pelos Anunnaki. E vocês estão, até hoje na Terra, encarnando e reencarnando, buscando o conhecimento e a libertação desse mundo. E é por isso que nós estamos aqui, para resgatar e ajudar vocês gradualmente a se libertar desse sistema. E, ao mesmo tempo, vocês desceram para a Terra para ajudar a humanidade da Terra. Cara, quando ele me falou isso, assim... Caramba! Caralho, a mente explodiu. Explodiu. E eu me identifiquei, porque eu me senti um ET, cara. Desde não, criança. Eu tô me sentindo ET <laughs> aqui. É que eu, eu falei, sim. cara, eu não sou daqui, o que eu tô fazendo aqui? Pô, eu preciso voltar para casa, Olhava pro céu, queria voltar para casa. O que Aí, casa com que você sempre não foi, você, né? Mas você, não, sabe, logo você, nada, você vê já, que não. eu tenho esse sentimento dia assim, que, cara, que eu não, não sei, não sou daqui. Eu tenho esse sentimento desde sempre. É, exatamente. É. Porque, pô, o mundo é tão maldoso, é tanta crueldade, que eu falo, cara, que isso? Como é que pode detalhe, cara? essas experiências de contato que eu tive, que ele me passou essas informações, eu não estava vendo ele ainda. Eu escutava só a voz dele falando comigo. Isso lá no Projeto Portal na época. Eu não tinha tido ainda uma experiência de contato visual com ele. Apenas verbal, escutando ele falar. Sim. E vendo a luz dele também, às vezes, como uhum. apareceu ali. Só que todo esse conhecimento foi se encaixando, cara. Eu fui entendendo, né? Eu tive experiências que eu vi as naves, eu vi essa, essa pessoa sendo levada, né? Na minha frente. Como? 300 ponto. pessoas, cara. Viram o cara ser levado. Entendeu? Ele ficou três dias e foi abduzido na nossa frente eu vi cara mas o que apareceu uma nave abduziu ele uma ou... luz no céu uhum. desceu como um, um fogo do céu como dizem né exatamente aquilo cara ele estava dentro do carro dele foi programado estava programado para acontecer e estava mais de 200 pessoas sentadas numa estrada ele estava vindo com o carro dele dirigindo e a gente sabia que ia acontecer alguma coisa com ele exatamente estava uhum. programado e a luz veio do céu, entrou pelo capô do carro como se fosse um fogo, cara. Incendiou o carro dele por dentro, assim uma labareda de fogo. E o fogo saiu pelo teto do carro e ele desapareceu. Foi levado embora. Foi desmaterializado. Caraca. Ou melhor, teletransportado para algum lugar. Cara, eu vi isso com meus próprios olhos, bicho. Isso foi em 2012. Tá? Dezembro de 2012. E ele, vo vi, e ele voltou depois? O... Voltou, voltou três dias depois mas dias depois. ele tem a história que aconteceu é, com ele tu é, sabe é, Isso eu quero saber pode contar <laughs> eu não posso citar quem é ainda é, uhum. mas, mas você pode contar o que aconteceu lá o que, que ele relatou ele foi levado para a nave dos caras ele cara ele conseguiu descrever como é que era a nave como é que eram escreveu, os seres viu os caras lá ele era um mesmo igual a gente ou, como nós, ou tinha gray cara... junto não sei não, dizem, não, dizem que tem características um... diferentes às vezes eles se manifestam para algumas pessoas no formato do padrão do et do gray para poder mexer com as pessoas, para despertar uhum. as pessoas, causar impacto, uhum. exatamente. ele teve estudos, conhecimentos, cara, ele viu, enfim, viu até a Terra do Alto. Uhum. Então, vamos entrar na questão da Terra. Uhum. É, é toda. É, eu, eu queria soltar aqui também uma pergunta, sem assim, aproveitar esse gancho, assim de você falou dos Anunnakis, a, a evolução do mundo, assim a gente é, esse, esse assunto dos anunnakis ele, ele passa pela evolução do mundo né e aí eu queria complementar aqui com a pergunta também do Cristiano que qual, houve várias civil, civilizações que caíram que subiram é, cidades perdidas e entre cidades a gente tem lendas tipo chão dos pilares né a famosa xangri lá é, das areias e... Ele botou aqui qual é a sua opinião sobre a localização da lendária cidade de Atlântida, como a ufologia pode ajudar a busca por evidências de sua existência. E assim, aí eu não só da cidade de Atlântida, mas como outra cidade, como a própria Chã dos Pilares. Perfeito. Eles nos passaram informações sobre isso também. Inclusive, eles nos estimulam a pesquisar sobre antigas civilizações, porque eles disseram que. Não só eles estiveram presentes nessas civilizações, e é verdade mesmo, Lemúria, Atlântida, todas essas antigas cidades, né? uhum. inclusive cidades que não são mais visíveis, como Shangri-La, Shambhala, Agartha, que são intraterrenas, dimensionais, eles disseram que tudo isso é verdade mesmo e que a ufologia tem total conexão com isso, porque os seres que vivem nessas outras realidades, nessas cidades, estavam presentes em Atlântida, Lemúria... E em Ratanabá... Esqueceu de falar Ratanabá. <laughs> Ratanabá né? Eram seres de outros mundos que chegaram aqui na Terra. Eram visitantes antigos que aqui estavam. E como eu acabei de falar, muitos de nós também estávamos nesse grupo. É difícil entender. Parece uma loucura, né? O cara está surtando. Falou que a gente é extraterrestre encarnado na uhum. Terra. A gente está aqui. Tá vocês pensem o que quiserem. Depois vocês pensem sobre isso, né? Uhum. Eu acredito, eu acredito. É. Então, assim, quando eu estava conversando com ele, quando eu estava conversando com ele, nesse contato, que ele fez essas revelações, né? A gente teve, assim, uma uma confirmação, de fato, porque ele disse assim, quando vocês leem na Bíblia a presença das doze tribos de Israel, o povo escolhido... Os 144 mil que são os escolhidos por Deus, né? E aquele grupo que estava com Jesus Cristo, os apóstolos, uhum. ele falou, as apóstolas também, porque tinha muita mulher com ele. Uhum. Não lembro se a história que era só macho, não. É, não <laughs> é, não. Aí ele falou assim: todas essas pessoas que sempre fazem parte das histórias das religiões são esse grupo uhum. de pessoas que Jesus Cristo chamou das ovelhas perdidas que precisam voltar para o reino, ou seja, quem são esses que tem que voltar para o céu junto com Jesus que ele veio salvar, uhum. resgatar, Sim. apontar o caminho. Então quem foi Jesus Cristo que desceu a Terra para mexer com um grupo de pessoas e trazer um conhecimento para a humanidade? Ele ensinou algo ali. O que, que ele ensinou para nós? Além da lei espiritual do amor, dos princípios éticos, morais? Ele veio ensinar o caminho da vida eterna. O caminho da imortalidade do ser. E ele foi o um exemplo vivo disso. Ele passou pela experiência. Ele não morreu. Ele foi embora vivo com o corpo dele. E eu tive a oportunidade de perguntar para o Bilu: peraí, você está dizendo que nós viemos para a Terra como extraterrestres? E nós morremos e perdemos nosso corpo? Aí ele disse sim. Falei, como é que nós vamos voltar agora? Eu estou aqui com o Rafael, na raça adâmica, um ser humano ordinário. Ele disse: da mesma forma que o maior mestre que esteve com vocês ensinou e o fez. Aí eu falei: como assim, o maior mestre? Está falando de quem, né? Aí me veio na hora essa conexão com Jesus Cristo. Porra, o cara não morreu. Ele provou para a humanidade que ele poderia ser crucificado. Voltou depois de três dias à vida uhum. e fez questão de chocar o mundo, dizendo: oh, Eu vou voltar para o céu, para a casa do meu pai. Estou indo. Não Sim. morri. E até hoje a humanidade inteira acredita nos ensinamentos dele por isso. Uhum. Só que ninguém percebeu que ele disse que nós faríamos a mesma coisa que ele e mais do que ele. Sim. E que deveríamos levar o conhecimento, a boa nova, para o mundo inteiro. Que não é só a filosofia do amor, do perdão, de todo esse cristianismo que depois foi deturpado por muitos aí, né? Uhum. Ele veio ensinar, cara, como a gente de fato iria se libertar dessa prisão que é essa realidade tridimensional procurar a verdade, ah, né? Exatamente. Ele disse: e a verdade como será muito... através. Da morte ou através da vida. Muitos retornarão pela ressurreição do corpo. Ou no processo pós-morte existe um caminho também de ascensão espiritual. Ele ensinou os dois caminhos. Só que eles, os extradimensionais, disseram para nós, inclusive o Etebilu confirmou isso para mim. Uhum que muitos de nós teremos a chance de aprender esse caminho, desenvolver, passar por um processo de treinamento para conseguir um dia, assim como todas as civilizações antigas, voltar para casa. A gente está aqui, cara, como se fosse a caverna do dragão. A gente está preso naquela condição, querendo voltar para casa e a gente não consegue. A gente vê lá o parque de diversões, aí vê o Vingador, vê o Mestre dos Magos, a gente fica, ah, sei o quê. É aquela situação, a gente está preso aqui. Por isso que existe a reencarnação, porque a gente volta para cá para recuperar o corpo físico, uhum. segundo eles nos explicaram, porque é através do corpo físico que a gente vai conseguir transcender, assim como os profetas no passado, e os sábios e os mestres. Então a gente aprendeu nas religiões que a morte seria uma libertação, ou você vai para o céu ou para o inferno. Uhum. Então, você gera um medo, cara, uma culpa de... Pô, se eu fizer se certo, errar, certinho, certo, né? é, é. se eu errar, eu tô ferrado, eu vou pro inferno. Se você eu... vai ter a punição ou... E vai ter um é. diabo te esperando com o tridente pra <laughs> furar tua bunda ali e você ficar eternamente aprisionado. Peraí, o que, que é isso, cara? Que Deus é esse que tortura o ser humano, prende uma pessoa num inferno eterno? Isso é manipulação total. As pessoas falam, oh, mas qual a... A prova da reencarnação, não existe outra prova, não ser essa. O amor de Deus pela humanidade, para dar a chance para o ser humano ter um processo de evolução, porque em uma vida você não consegue, cara. É, não consegue. Possível, é muito porra. pouco, é. Aí você muito fala pouco. não, você tem que conhecer Jesus Cristo em uma vida, senão você não vai ser salvo, tá? Todos têm a chance, podem ser doutrinados a isso, mas cada um está num estágio de evolução espiritual, Sim. ninguém é igual a ninguém. Então, como que a humanidade vai evoluir sem ter a chance de continuar o seu processo de aprendizagem? Nesse aspecto, o Espiritismo foi muito útil, né? porque ele trouxe esse conhecimento que já existia no Oriente, na Índia, no Tibete, trouxe para cá, resgatando essa, essa verdade. E eles nos confirmaram isso, que a reencarnação é real. Os seres nos falaram isso. Uhum. E que nós estamos aqui reencarnando, reencarnando, e precisamos um dia... Evoluir com esse corpo físico e voltar para as dimensões superiores. Assim um como. O corpo físico mesmo, igual Jesus. Igual, igual Jesus. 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 E eles uhum. falaram. E ele Caralho. veio para ensinar isso, ele mostrou como fazer isso. Aí eu perguntei Mas qual ele, a finalidade de você ir com o corpo? Se ele também é o Bilu, não tem mais corpo. Ele já está um grau de evolução, Será? né? Será? <laughs> aí eu, você pegou no ponto que eu cheguei e falei: Mas espera aí, então você está aí, você é um ser. Dimensional, um espírito de luz, um extradimensional, e você não tem corpo. Ele é mesmo? E se eu me materializar agora na sua frente, com caraca, meu corpo físico? Caraca. Você pode até tocar em mim. Que isso? Aí eu, você está brincando, né? <laughs> e eu tive essa experiência. Eu vi ele se materializar, ele se transformou num homem. Na tua cara, frente. Na minha frente. Isso foi em 2015. Eu o vi na minha frente com um ser humano, um ser de luz de energias transformando um ser humano na minha frente. A aparência mas, é o mais mesmo. Assim, uhum. normal, igual uhum. eu, assim uhum. normal. Só que o rosto dele mudava. Ele transfigurava o rosto dele. Eu perguntei por que eu não estou conseguindo ver o seu rosto? Eu estou vendo o seu corpo, seu braço, suas pernas, sua cabeça e não vejo seus olhos, não vejo suas feições. Uhum. E olha que estava claro. Era Foi de dia? Início da noite, mas estava com a lua cheia. Eu vi perfeitamente ele. Só que o rosto era um plasma de energia. Sim, sim tava, Mas meio ele tava físico uhum. cara ele bateu o pé no chão que isso fazia sério assim para provar o tô físico ó uhum. fazia isso eu tava num pasto numa fazenda Caraca. lá em Goiás perto de Brasília e eu tive essa experiência cara. e ele falando para mim eu estou aqui Rafael vivo eu não morri eu também consegui passar por esse mesmo processo Caramba. que estou te falando ele chama de transmutação hum. eu, falei, eu transmutei eu não morro mais. Eu estou vivo. Cara, e eu escutava ele respirando. Sério? Eu escutava. Porque, um cara, como é que um ser que estava na minha frente em forma de luz, uhum. eu não enxergava ele, se materializa e começa a respirar com o pulmão? E de repente acendeu uma luz no peito dele, que eu vi, que subiu aqui para a testa dele, ficou uma luz assim na testa dele. Só que o rosto eu não conseguia ver. Uhum. Eu perguntei, mas por que eu não tô vendo o seu rosto? Ele falou, porque você vai ter um choque de consciência, vai lembrar de mim. Ah, Ih, então a gente conhece. Eu já é. tinha... Aí eu perguntei, como assim vou lembrar? Ele falou, todas as crianças na Terra a partir dos oito anos de idade me conhecem. E falou. Sério? Já conversei com elas, já apareci para elas. Caraca. Todas as crianças. Pode que ser isso? Criança até... que a criança lá. Tipo, eu já e... vi esse cara. O ele não se apresentou como o Bilu. Não, como uma pessoa normal. Porque, porque o Bilu é o personagem que ele decidiu se apresentar para nós lá. É, é, vamos dizer é o avatar, dele. Né? Uhum, sim. Mas ele é algo muito além disso. Cara, e assim, a experiência que eu Caramba. tive foi surreal. Tava me explodindo aqui a é minha mente aqui, cara. Eu tô cara, juntando as peças aqui. E ele, quando ele se materializou para mim, ele tava baixinho. Como uma criança mesmo, com aquela vozinha de criança. E eu comecei a vê-lo. Porque até aquele momento eu tive várias experiências de contato, de ensinamento, só que eu só escutava a voz dele. Geralmente no mato, assim. Naquele dia, que foi em Campo Limpo, que ele se materializou, ele ficou físico, com o corpo físico, cara. Ali eu desabei, meu. Ali eu falei, puta... Caraca. Eu já tinha certeza, né? Eu tive várias experiências. O que eu vi acontecer, enfim, somado aos conhecimentos... Toda a minha história eu contei pra vocês aqui. Uhum quando eu tive aquela experiência que eu ouvi na minha frente físico cara falei acabou Caraca. agora não tem mais volta caramba é, é, foi assim foi assim uma, uma conversão real aí eu entendi que era conversão né para uhum. os religiosos falam sim, porque sim. Aí eu tive a prova total a certeza absoluta absoluta uhum. porque não era mais uma crença e você sentiu uma, mais completo Total. Mais aliviado, mais leve. Total, cara, você imagina você, bicho. falando o que, bus com que buscava ser a vida de outra toda, dimensão. Que não é fácil, não é normal. Um extraterrestre de pégaso ele falou que era de Pegasus, a constelação de Pegasus. Eita, Oceia. eu sei, eu sei, eu é. sei. <laughs> se materializando na sua frente, cara, interagindo com você como se fosse teu amigo. Não tem noção do que é isso, cara? Te conhece, então te conheço. Ele falou pra mim, cara, eu te conheço, Rafael. A gente andava de nave que milhares isso? <laughs> de anos atrás. Você está muito tempo aqui na Terra, você era meu amigo. Caralho. Eu já não estou mais aí, mas você ainda está, né? É tipo assim: é tipo cara, você ele, tipo, ele passou de ano e tu ficou para trás um pouco. Exatamente. <laughs> exatamente. E eles falam para gente assim, porque não é só o Bilu, são vários, né? São vários seres, são 49 raças, cara. Eles falam assim para a gente que eles estão aqui para trazer não só conhecimento, mas eles querem ajudar. Estas pessoas que são parte da família, do grupo deles, que estão na Terra. Eles chamam de dimensionais. Mas são todos que estão na Terra? Ou só alguns? Uhum. Não, alguns, né? Uhum. Parte do grupo desceu que está em missão aqui. Uhum. Então uhum. disseram isso. Eles falaram assim. E a outra parte é o quê? São seres humanos, Norma, Ah, tá, seres humanos é, normais. São que os criaram. Sim, e que são espíritos que estão aqui na Terra, são da Terra, são um, terráqueos. De outro, de outro grau é? de evolução. Sim, mas são daqui da Terra. Vieram para evoluir aqui e são daqui. Uhum. Né? Só que tem muito ser humano que não é terráqueo, que é extraterrestre na condição humana. Por isso as pessoas são diferentes. Aí falou, essas pessoas são líderes, são rebeldes. Elas não aceitam o sistema, elas batem de frente, elas questionam tudo. Ou seja, descreveu? <laughs> e eu falei, porra, você está falando que eu sou, cara. Uhum. Ele falou, Sim, você e milhares de pessoas são assim na Terra. E essas pessoas estão despertando, estão buscando as verdades ocultas. Cara, minha vida fez todo sentido, mas não foi assim porque eu estava lendo um livro. Foi interagindo cara, diretamente com o extraterrestre. Caramba, que legal! Caraca. É polêmico, é, é. Ninguém precisa acreditar em mim no que eu tô falando. Uhum. Não, eu tô acreditando. Mas Eu vivi, eu vivi, cara, a minha convicção é absoluta. Assim como todas as pessoas de Dáctilo também que passaram por isso, são várias pessoas que tiveram essas experiências, né? uhum. Elas falam dessa forma, naturalmente. E, e assim é... o senso de responsabilidade que você ganha, porque a sua vida começa a fazer sentido. Você fala, cara, pô, então realmente a gente está aqui para fazer alguma coisa. E você vai percebendo toda a manipulação do sistema. Você vai vendo a presença. Para te, te manter fora da realidade. E eles confirmaram para nós que existem grupos de poder ainda ligados a esses mesmos Anunnaki. É isso que eu ia te perguntar. Deve ser ser até hoje, né? Por trás dos governos. Somos cara. donos do mundo, de repente? Exatamente. Uhum. Dos descendentes dos Anunnaki. Eles são imortais? Eles conseguiram atingir esses caras né, que estão por trás dos governos. Uhum. Essas elites mundiais que têm a ver com esses Anunnaki. Eles não são humanos. Tá? Existem. São idênticos aos humanos Exato. Ou, não? ou até um eles, pouco. Não, eles são diferentes. Sim, diferente. Eles são mais altos, têm o um crânio mais alongado, né? E eles conseguiram desenvolver uma tecnologia, um conhecimento que eles conseguem prolongar a vida deles. Uhum. Eles se alimentam de certas substâncias e eles encontraram a fórmula, vamos dizer assim, do prolongamento de vida para a condição deles na Terra aqui. Por isso que eles não querem que a humanidade a raça escrava deles que uhum. trabalham para eles que nós estamos trabalhando para eles na verdade sim todo mundo trabalha para o sistema deles todos são escravos da matrix deles eles não querem que o ser humano evolua ao ponto de transcendê-los no poder que eles conquistaram aqui eles conquistaram a terra eles colonizaram conquistaram exploraram são donos do mundo é tipo tem uma fazendinha A fazendinha deles é o planeta terra uhum. Exatamente. Propriedade o que deles. acontece? Quando eles perceberam a chegada desses intrusos, né? Acabaram com a brincadeira. E né? muitos que estão aqui, estes que vieram para a Terra e caíram aqui, estão na condição humana, eles sabem que são seres de outras dimensões que estão aqui. Hum. Então, por que, que eles criaram essa Matrix? Para aprisionar o ser humano numa consciência limitada, escravizado mesmo em uma vida que não irá conduzi-lo para a evolução verdadeira porque eles chegar nessa evolução verdadeira eles perdem o poder e, e acabou poder. Sim. só que eles estão em maus lençóis porque eles sabem que uma intervenção está em curso mais uma vez por isso na época de Cristo eles perseguiram tentaram acabar, acabar. com o movimento lá uhum, os sim. romanos na época isso por quê? não iam deixar cara a verdade vira à tona será que os romanos eram anunnakis de repente eles estavam trabalhando subordinados anunnakis exatamente ah, só por trás assim como hoje Vários grupos governamentais, religiosos, trabalham para eles, cara. Até hoje é assim, entende? Então, por que, que eles estão aqui, então, os extraterrestres, dimensionais, né? Os anjos antigos, eles estão vindo para, mais uma vez, intervir nesse processo de evolução da humanidade. Através de quem? Da própria humanidade, que são os parceiros deles que estão na Terra, nós. Então o que é o Dáquila hoje? Um grupo de pessoas que tem consciência de que está aqui para intermediar numa parceria de representação direta com a presença deles na Terra, porque eles não podem descer. Uhum. Eles não vão descer e se tornar humanos e ficar aqui aprisionados como nós. E nem precisa, não. Nem quer. até porque não nós... regredir, né? Eles vão regredir não. se fizer Até isso. porque já descemos. Sim. Estes que vieram do céu já estão aqui nós estamos esperando os extraterrestres vir, mas já estão. Somos nós a maioria das pessoas que tem esse chamado, cara. E eles estão vindo para acordar a gente. Por isso que aparece no teu quarto, cara. Pra luzinha, nave. Pô, porque eles sabem que você tem na sua memória espiritual e extraterrestre o chamado. Caramba. E eles estão tentando acordar você, levar você para tua busca. Vamos fazer ele começar a pesquisar essas coisas, questionar porque eles respeitam o seu estágio. Eles não podem aparecer para você e falar acorda, cara, você está é um... aqui em missão. <laughs> mas você, com certeza, você, todos nós aqui, temos um compromisso, cara, uma missão. E eles querem que a gente desperte para ela. Por isso que na religião tem os missionários, tem... eles levam para outro caminho. Você tem que ajudar, a fazer o bem, não, a caridade. Assim, uhum. Não deixa de ser parte né, da, desse compromisso. Só que de uma maneira que está um pouco deturpada, porque... Eles falaram assim: cada um de vocês tem uma habilidade, tem dons. E essas habilidades faz parte da missão de vocês para ajudar a humanidade em qualquer área, na ciência, do conhecimento, da arte, não importa, né? da comunicação. Vocês têm o potencial de ajudar a humanidade a evoluir, levando conhecimento, informação, saúde. Eles passam para nós informações sobre alimentação, saúde. Como a gente tem que viver de fato, cara, para ser, uhum. sermos pessoas de bem. Né? Então eles querem ajudar. E as pessoas não acreditam, acham que eles estão aí para invadir a terra, invasão alienígena. <laughs> é, vê, é o que plantaram, né? a é. gente se um dia a gente estiver distorcendo totalmente. a gente né? dá uma travada e não Recentemente, eles começaram a se mostrar no céu várias manifestações é isso que eu ia te perguntar de luz, que aumentou muito não aumentou. aumentou nesses últimos seis meses eles estão fazendo o quê? não apenas para despertar essas pessoas que são os escolhidos né mas para cutucar os governos ó estão chegando estão chegando e vocês uhum. já estão passando os limites sim sim dando um recado para esses caras vocês estão enganando a humanidade vocês não revelam nós vamos aparecer uma hora ou outra vai acontecer só que eles já estão em parceria com um grupo de pessoas aqui no Brasil. É mesmo? É. Pois é. Já estão atuando. Então não é nada de balão da China, Exatamente. esses lances aí, né? Vão e esse foi esse o trabalho que o Urandir começou. Ele foi o primeiro contatado por eles, cara. Lá atrás, quando ele era criança. Caramba. E o Urandir vem falando já. Ele é a... o Chico Xavier da ufologia. Alf... <laughs> Há 30 anos ele vem apresentando tudo isso e ele fez questão de não ser o único contatado. Ele falou: não, eu quero que as pessoas também. Tenho o contato que eu tive. Eu não vou ser o, o dono da uhum. líder aqui. Vai único, compartilhar a sabedoria, Eu né? vou compartilhar, eu vou ajudar as pessoas também a passar o mesmo treinamento que eu para conseguir o contato com eles. E foi isso que aconteceu. Queria é. É, colocar aqui mais uma pergunta, Caramba. que eu tô. Tem bastante pergunta, hein, cara? <laughs> é, acho Primeiro eu vou colocar aqui Jurandir Paulino de Moraes. Salve, Jurandir. É, como explicar um sonho onde eu via três seres brancos, muito altos, cabelos compridos, tipo nórdicos, de roupas brancas. Estavam em uma grande caverna, no alto da montanha, manipulando uma nave circular. Ele teve uma experiência extrafísica de contato através do sonho. É, existe um nível, uma realidade paralela, que é possível também existir um contato na experiência de sonhos, né? Uhum. Então muitos que estão sendo chamados também nesse processo estão tendo essas experiências que não é uma experiência espiritual na verdade, tá? É uma experiência extrafísica. É como se eles estivessem interagindo numa faixa intermediária entre a terceira dimensão e quando você está na frequência do sono, do sonho, você consegue ter essas experiências e foi um contato. Geralmente essa, esse tipo de experiência acompanha uma emoção muito forte e é muito colorido. E ele percebe claramente a presença, ele, ele, como se fosse real. É como se fosse um pesadelo ruim, mas um, um pesadelo bom, vamos dizer assim. Uhum. Com uma emoção muito forte e positiva. Em vez de fazer uma. uma se assim, é... acorda como se estivesse. em êxtase. É. Aí é o sinal de que houve um contato extrafísico com eles, né? Uhum. Que a energia deles é muito alta. Eles estão numa frequência muito elevada. E como eles não são apenas espíritos, eles têm corpo, quando eles se aproximam de nós, eles estão baixando a frequência deles, que está numa vibração muito elevada. Então, eles precisam adaptar, ajustar a energia deles para não dar um choque com a gente. Uhum. Então, eles pedem para que a gente, quando a gente vai ter o contato físico e verbal, até para se aproximar deles, a gente tem que fazer o quê? Trabalhar a energia do nosso corpo para que a gente aumente a nossa vibração. Então a gente faz exercício, alimentação, aumento da carga elétrica, do nível mental. Você tem que estar tá desintoxicado para conseguir também ter um contato desse. Ah, tá. Não é simples. Quando você assim. diz alimentação, o que? Cortar carne? Não. Ou não? Pode continuar você comendo normal. Pode continuar comendo proteína animal, carne. É as to são as toxinas. Ele fala assim: tudo que é industrializado, tudo que tem química, tudo que é lixo, né? Uhum. Industrializado, tudo que tem conservante, corante, acidulante, anti, anti, anti. Vai matar vocês, eles falaram. Tenha uma alimentação. Isso é uma droga que te mata lá na Exatamente. frente. Exatamente. É? Eles falam, tenha uma alimentação saudável, né? Uhum. Tudo que é natural, você vai ter um prolongamento de vida. Não vai ficar doente, não vai envelhecer, não vai morrer. Eles falaram. É possível que vocês consigam prolongar a vida de vocês. E essa, esse prolongamento da vida é que vai conduzir vocês para aquele estado que Jesus Cristo ensinou da vida eterna e o que que o governo oculto faz o sistema e esses líderes do mundo fazem o oposto conduzem a humanidade para doença para morte uhum. para intoxicação ah, porque, drogas, qual a finalidade é. disso né para impedir a evolução porque se você tem uma vida saudável você fica mais inteligente ah tá você fica mais tem ativo você tem sim, mais sim. tempo de aprender mais é, tá. bem, se sim. você atinge uma frequência mental e física que você consegue ter o contato com eles. Eu falando, Acaba sendo a ponte, né? Eles não deixam a gente ter o uhum. contato porque a frequência deles é muito alta. Então, se a gente fica começar com... a ter a frequência deles, né? na mesma frequência, começa se, se a se você comunicar você com ele. Tá uhum. numa densidade, desequilibrado emocionalmente, intoxicado, se você não cuida da saúde, não faz exercício, não aumenta a sua frequência, você não consegue Chega o Fica cada vez mais distante. Uhum. Pelo contrário, você vai interagir apenas com o lado espiritual. Geralmente com entidades baixas, obsessores. Aí você entra numa faixa que está totalmente fora do nível deles, dos anjos, uhum. dos seres extradimensionais. Uhum. E, juntamente com isso, a atividade cerebral. Porque a gente tem que aumentar a nossa atividade cerebral, com exercícios mentais. Né? Você tem que ser uma pessoa com a mente muito acelerada no sentido de ter um pensamento rápido, uhum. né? uma, uma capacidade de perceber as coisas. E agir cada vez mais com consciência. Não ser tão influenciado. Né? Então, esse processo vai nos conduzindo justamente para aquilo que os donos do mundo não querem: que o ser humano seja independente, cara. Sim. livre. Que viva a bitola, continue bitolado. Né? Exatamente. E aquelas pessoas que começam a despertar, que começam a sentir essa. Eles pegam através da religião e aprisionam a pessoa na fé. Fica aqui esperando. Fica a salvação. travado ali. Né? É. Espera a salvação aqui. Um dia Jesus volta. É. E fica ali eternamente esperando. Né? Então... Você falou de frequência, e eu lembrei de uma coisa que teve um dia, cara, que eu, eu. Antes de dormir, eu fui rezar, né? E eu rezei numa fé tão forte, tão grande, que num, num, teve um momento que parece que eu saí um pouco de si e uma voz, assim, é. Uma voz, assim, vem na minha cabeça. E terminou o assim, um final assim, não é, como é que é? final do, do Pai Nosso. Ele falou o final do Pai Nosso e eu depois voltei a si, normal de novo. Uma voz assim, é, bem calma, mas ao mesmo tempo forte. Não sei explicar direito. E é. eu achei aquilo interessante, cara. Eu falei, caramba, será que eu cheguei numa vibração Sim, tão alta tão que alta. algum ser veio aqui e rezou comigo? O início do contato geralmente é no extrafísico, é através dessa interação. Com os ultradimensionais, com os seres, de uma maneira que parece ser um contato até meio espiritual, mediúnico, mas não é. Na verdade, é uma interação direta que a gente está tendo. É o início. Depois eles começam a manifestar luzes, começa a piscar uma luz assim, no seu. Como você viu? A luz andando no quarto, a bola de luz, são eles, cara. Através de interações de bio, é, manifestações bioplasmáticas. Ah, e chega um momento que você consegue, consegue escutar sons, sonoplastias. Não, só um escudeiro de criança, é. eu estava até acordando é. com a gente, né? Que eu passei uns cinco anos da minha vida escutando tipo um, um anãozinho correndo no meu quarto e eu não conseguia dormir direito, porque eu sentia a presença dele, eu sentia ele assim, a rosto a rosto, se eu começasse a ignorar ele, ele vinha mais perto, Aí chegava aqui e é, ficava... pode ser eles mexendo com você na infância. Porra, foi Por tenso, quê? eu tinha um medo desgraçado. É, é, porque através dessa emoção que é gerada, são marcadas janelas, de experiências que vão mudando a sua consciência. Mesmo que você acha que gerou pânico, medo. Eles fazem isso com várias pessoas. Aparece à noite. E as pessoas acham que é assombração, que é espírito, não é. São eles. Né? São eles, né? Justamente para mexer, para que você comece a buscar alguma coisa diferente sobrenatural, espiritual. Para você buscar alguma coisa diferente depois na sua vida. Geralmente porque você vai acabar se desvirtuando. Aí eles fazem essas coisas para. Te botar um lugar, Exatamente. no eixo, né no caminho que Exatamente. ele quer. Exatamente. A falando é. de, de. Eu lembrei agora, a gente estava conversando, eu né? vou lembrando coisas que foram acontecendo comigo. Foi bem rápido, eu estava dormindo, né? Só que tem vezes que eu estou com o olho fechado, mas parece que tem alguém com uma lâmpada, uma lanterna no meu olho. E me incomoda, eu não consigo dormir. Tipo, o tipo, quarto aceso, mas não estava aceso. E nesse momento eu senti uma, uma bola de luz passando muito rápido assim, vu, que eu tomei um susto. Eu falei, cara, de olho fechado, eu enxerguei de olho fechado. Eu tomei um susto, falei, cara, que isso? Não entendi nada, cara. É, interação com eles. Cara. Tudo isso aí são manifestações de realidades paralelas condimensionais. Não tem nada a ver com o espiritual. São eles, são interações com os seres da quarta dimensão pra cima. Caramba. É, por isso que tem esses fenômenos. que seria a né? quarta dimensão? Quarta é onde ficam os espíritos também ou não? não? Não. A quarta dimensão é uma realidade paralela após a terceira dimensão. O mundo espiritual ele está na terceira dimensão ainda. É? É. Os espíritos estão aqui, nessa dimensão nossa. A quarta já é um mundo paralelo, uma realidade uhum. superior a nós, mais e acelerada. E não tem como a gente alta. explicar porque a gente nunca foi, né? Exatamente. Porque é não. igual a gente explicar para alguém no... numa... na segunda dimensão, que só anda para o lado. Quem Olha foi, o 3D, não tem como explicar. É, só transmutando você vai para outra dimensão ou sendo levado por eles, como foi o caso do meu amigo que foi fazer um passeio por ele, com eles lá. Ele foi para a quarta dimensão, então? Foi para a quarta e passou Caraca. até a nona dimensão, levaram ele. Que isso? É, ele né? aguentou? Aguentou. É porque eles têm tecnologias até para conduzir essas coisas, né? E esse meu amigo tinha uma preparação, ele estava num treinamento há muitos anos para passar por isso, né? E ele, cara, foi impressionante. E assim, voltando agora para o ponto uhum. que, que é o mais polêmico, né? Por que, que eles trazem informações que quebram né, os paradigmas? Por que, que eles falam coisas para nós que é para chocar mesmo uhum. a humanidade? E isso acaba trazendo para nós, de Dáquila, algumas reações né, de pessoas, de grupos, que não gostam muito do que a gente traz. Como foi o, por exemplo, da Terra Convexa a questão de Ratanabá agora, o que nós apresentamos, as pesquisas sobre os astros, né? e sobre a origem da humanidade, essa questão dos Anunnaki, tudo isso. Eles sempre trazem pontos de ruptura, de quebra de paradigmas né? da ciência, da religião, porque são pontos que precisam ser rompidos mesmo para que a mente das pessoas abra para algumas situações que estão ali enraizadas uhum. e não conseguem sair. Está cristalizado, né? Então, na época que eles começaram a passar alguns conhecimentos para nós, eles disseram, né? Que a gente deveria pesquisar sobre a Terra. Falei assim: vocês sabem onde vocês estão? Vocês conhecem o mundo que vocês vivem? Aí todo mundo, claro, vivemos na Terra, um planeta, um globo, né? uhum. No espaço sideral tal, não sei o que. Eles falaram, não. Vocês precisam fazer experimentos que vocês vão descobrir algo muito interessante. foi o quê? Não existe curvatura nas águas, na Terra. Hum. Pode existir curvatura no relevo da Terra, nos continentes, porque existe uhum. a altitude, existe a depressão, uhum. e existe uma curvatura na parte terrestre agora. Não existe curvatura nas águas, não existe esse globo redondinho que vocês veem nas imagens da Terra, da NASA. Isso tudo é mentira. Ficamos em choque. Não é possível. Muita gente nem acreditou, porque mesmo o cara falando, tendo um contato, uhum. eles falando isso para nós. É porque no início todo mundo achava que a Terra era plana. Aí depois. É, é porque essa questão da Terra plana vem de um conhecimento muito antigo. De civilizações antigas, porque assim, depois de Copérnico, Galileu, Galilei, que veio essa ideia da Terra globular. Uhum. Né? Eles que implementaram na ciência isso. E foi confirmado cientificamente essa questão há mais ou menos 500, 600 anos atrás. Uhum. Antes disso, a Terra, para todas as civilizações e povos antigos, era de um formato diferente. Sim. Ok. Hoje nós temos que aceitar a ciência, porque a ciência é a dona da verdade, né? E eles disseram que não. Que era uma mentira da ciência. Que eles escondem de nós o formato da Terra verdadeiro para impedir que a humanidade saiba onde ela está. E que a Terra é muito maior do que a gente pensa. Não é simplesmente um, uma bolinha com cinco continentes Antártida. Arpa, uhum. que Será é que tem maior. outros continentes, mas para. Ou não? Pois é. O que eles Disseram para nós, vocês vão fazer experimentos, vocês vão provar que existe curvatura seguindo a lei física do que a ciência diz. Uhum. A trigonometria esférica apresenta o cálculo de curvatura da Terra, né? Diante da circunferência do globo e do raio, você mede, você consegue medir a lombada a tantos quilômetros, você sabe qual vai ser a queda da curvatura. Porque a Terra tem uma distância calculada. Então, se você tem a circunferência total e o raio, você calcula a quantos quilômetros vai começar a cair. Uhum. Não existe isso. Ah, não. Tá. Aí a ciência diz: como é que eu vou provar isso daí? Foto? Vídeo? Tudo bem, você pode ver uma foto, um vídeo da NASA, falar, fala: ah, tá lá a imagem, né? Mas você viu? Ou é apenas um vídeo, uma foto? No filme lá de Hollywood você vê também. Uhum. A terra, você vê lá os, os efeitos de especiais. né Eles uhum. falaram: não, façam experimentos. Já que o barco desaparece no horizonte, porque os navios descem na linha do horizonte por causa da curvatura da terra, Sim. provem isso. Coloquem equipamentos na linha do horizonte, na praia, nos lagos, de grandes uhum. distâncias, e filmem as embarcações caindo na curvatura. Pronto. Fomos realizar experimentos. Foram mais de 10 experimentos com embarcações no horizonte. Segundo a trigonometria esférica, mais ou menos 10, 12 quilômetros você perde o campo de visão porque os objetos vão cair na curvatura, você não enxerga mais. Ver. Uhum. Não tem como enxergar algo além de 12 quilômetros. então é que na praia você vê lá, o navio vai desaparecendo ali no horizonte, é uma hora que some. E a olho nu você pega 10, 12 quilômetros só, uhum. observador em pé na praia. Ou numa distância considerável, né? Então, colocamos lá vários experimentos com um telescópio adaptado para pegar a embarcação. Nós alugamos a lancha. Mas Foi uma disso? Isso aconteceu lá na Lagoa dos Patos, no Rio Grande do Sul, em Santos, na Praia de Santos, na Lagoa Três Marias e no Lago Titicaca, que são localizações que favorecem essa medição uhum. devido à distância e à curvatura nas águas. E todos os cientistas, todos os especialistas disseram: não, vai ter curvatura. O Lago de tem curvatura, na Represa Três Marias, em Minas, vai ter curvatura. No mar vai ter curvatura. E vocês vão encontrar as embarcações desaparecendo no horizonte, cara. Colocamos lá o telescópio e acoplamos uma câmera com zoom dentro do telescópio para pegar mais longe ainda. Cara. Uhum. As embarcações foram embora, né? Mais de 30, 40 quilômetros de distância. Uma delas chegou a 52 quilômetros. Fomos olhar no telescópio. Estava lá o barco inteiro no campo de visão. Porra! Peraí. Então, eu estou enxergando algo abaixo da curvatura. O telescópio captou isso na linha da água? Uhum. Como pode um negócio desse? Onde está a curvatura? Não achamos. Mas e quem é piloto é. do avião? Não vê isso também? Ele vê o quê? O horizonte? É. Ele vê. No campo de visão dele, ele vê o horizonte. Assim como você vê o mar plano, quando você chega lá no alto, na altitude, você vê tudo plano também. Em linha plana, assim ó. O horizonte. Uhum. Ele vê tudo em linha plana. Né? Uhum. Agora, a percepção, você falou do avião do piloto, né? Todos os pilotos, você perguntar para eles, você pergunta: você, você corrige a curvatura da Terra quando o avião está sobrevoando? Você tem que embicar para baixo para ir acompanhando. Tem que, é o certo, né? Sim. Eles não. O avião fica no automático e ele vai reto, não sai da mesma altitude, ele não muda. Ele está sobrevoando sobre um plano. Sim. Qualquer piloto que for honesto intelectualmente vai dizer isso. Já conversei com vários, eles falam: não, não, não existe. Não existe correção da curvatura. E eu fiquei imaginando agora um, um avião caça que é muito mais rápido, pois é. se ele estiver pilotando um caça, ele vai ter que, ele vai ter que jogar muito rápido para baixo, um para baixo, uhum. para baixo, não para cima. E depois né? pra cima desse experimento, desce. depois desse experimento com o telescópio, nós fizemos experimentos com raio laser em longas distâncias. Nós colocamos uma equipe numa beira a mais de 30 km do Lago Titicaca e outra na outra margem. E o laser foi projetado rente à água. Se existisse curvatura, o laser ia bater na boia ele ia subir. Sim. Não ia alcançar a outra margem. A outra margem estaria mais abaixo. E nós medimos o cálculo, deu 24 metros de queda para 30 e poucos quilômetros. Uhum. É o cálculo, matemático, qualquer um consegue descobrir. E o laser bateu certinho lá no alvo, na outra margem, na outra equipe que estava lá. O laser chegou lá. Não teria como o laser chegar lá. Então, assim, é. tinha algo errado. Mas qual é a finalidade, né? É. De eles esconderem isso. Pois é. Primeiro a gente fez experimento. Peraí, vamos vamos ficar conspiração? Vamos, vamos para o experimento. Vamos fazer o teste. Uhum. E o pior, cara, desde 2018 até hoje, ninguém quis repetir os testes para refutar. O documentário da Terra Convexa. A gente está até hoje, o Urandir pro, é, ofereceu 3 milhões de reais para a Rede Globo. Caraca. Pra eles repetirem, Zé, Fugiram, nem tocam no assunto. Ah, então é. Ainda falou: Dá vai pagar as contas da Rede Globo, as dívidas, se vocês provarem que tem curvatura. Nada até hoje. <laughs> então peraí, por que que estão mentindo? Uhum. Por que que estão mentindo? Você Essa é não tem a resposta ideia. que a gente tem que ter. Será que os um Anunnaki criaram a Terra? Por que que eles escondem e... o formato da Terra? É. Aí nós fomos pesquisar os astros, porque peraí, o que que tá acontecendo? se a Terra, vamos ver esse negócio do Sol, da Lua não né? é tudo redondo? Lua, Exatamente. Marte tudo, Júpiter pela é? lógica você fala, pela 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 lógica tá, peraí, é pela tudo lógica. tá redondinho lá em cima, a gente aqui também deve ser a Terra esse é óbvio, né uhum. mas segue o meio de padrão uhum. mas quem disse que esses astros estão peraí, vamos, vamos ver, vamos estudar esses astros né são golpites? cara, <laughs> a gente foi fazer os experimentos eu não posso falar muito ainda, mas vai sair o documentário Anomalia dos Astros. Hum. A gente conseguiu provar que o Sol é pequeno, pequeno, muito pequeno. Não é do tamanho que a ciência diz. Uhum. A Lua também é bem menor. Os planetas que estão aí no céu são astros, são estrelas errantes, na verdade. Eles também estão bem próximos aqui. Tá tudo dentro da Terra. A Terra, na verdade, é um sistema. Que nós chamamos de sistema Terra. O Sol, a Lua, os astros, tudo faz parte desse sistema. Uma loucura o negócio. É, uhum. E nós vamos provar isso cientificamente, porque a gente vai conseguir comparar o posicionamento dos astros e que a Terra tá parada, na verdade, e são os astros. E a as Terra estrelas... que é o centro do, Sim, do é o sistema. sistema. O sistema centrismo. Sistema uhum, terráqueo. <laughs> não sei, sistema, é o quê. É, sistema geocêntrico é o correto. Ah, tá não é heliocêntrico. O sol faz parte do sistema Terra. É difícil acreditar nisso, é difícil É, para mim isso é novidade. Não, sim, claro. Mas fomos perguntar para eles, porque a gente fez os experimentos, né? Aí eles apareceram um dia, perguntamos: que história é essa? Por que, que é isso aí mesmo?" Eles mataram a Então, charada. então ah. os planetas que a gente vê assim como se fosse uma estrela pequenininha é porque ele é muito tão pequeno, tá na mesma distância, mas ele é muito pequeno. Tipo isso. As estrelas estão. Não é porque está tão longe que está pequeno. Sim. As Ou estrelas, na verdade, são projeções holográficas, eles disseram. Que vêm de outras dimensões. E também existe algo aqui na Terra que está projetando no céu a manifestação desses astros. Por isso que tem todo o estudo astrológico. Cara, o negócio é muito mais além cara, do que a gente imagina. Mas por que projeção holográfica? Porque é uma manifestação de algo, vamos dizer assim. Que a gente não saiba. É. E os povos antigos estão certos. Será em que as estrelas? <laughs> Será que então são tipo os deuses que todo mundo sempre disse? Pois é, por Deus que... Marte, Deus não sei o quê. Por que, que os povos antigos chamavam esses astros com nomes de deuses? Por que, que as estrelas, as constelações, uhum, uhum. têm. Sempre uma conexão mística. Por que, que os sábios antigos, os povos antigos sempre adoravam o céu? E por que, que os seres, os deuses, os anjos diziam que vinham desses lugares? De Pleiades, de Orion, de Sírios. De... Seriam portais dimensionais? Entradas e saídas entre as dimensões? Seriam localizações em outras realidades que estão projetadas no céu aqui? Mostrando para gente o que existe no universo. Ou seja, existe aquele... Tipo que... um mapa, não sei. Exatamente. Uhum. Tipo um mapa. E que <laughs> tá mostrando para gente, se escancarando. Olhem para o céu que vocês vão ter todas Olha as que respostas. é a verdade. Exatamente. E o que é o sol, cara? O que é o sol? O que é a lua? Eles falaram para nós. Cara, a gente... É uma ignorância total. Então, gente... é tudo mentira isso que mostram aí do, do é. rover no, em Marte. Tudo mentira, e... eles estão filmando lá no Canadá, lá numa, perto lá da, do Alasca. Aí eles colocam um filtro. E ninguém chama... pode ir para o Alasca, né? Só algumas pessoas, né? Ninguém tem liberdade para ir direto lá fazer isso. Não, eles mesmo. filmam tudo aqui. Tudo aqui, essas. Tudo mentira. É, eu queria só é, aproveitar esse momento aí. Acho que você está respondendo bastante uma das perguntas, uhum. aí eu queria já emendar e dar um passo atrás aqui, te voltar um pouquinho no, no ET Bilu e assim, é, deixa eu colocar aqui a pergunta aqui certinho para você. Então, aqui mais ou menos a gente queria saber aqui qual é o conhecimento que o ET Bilu e os outros têm para passar. Eu acho que você já está respondendo isso, uhum. assim indiretamente todo esse resumo que você deu, você já está respondendo isso. E assim, por que que a, a raça essas 49 raças não dão assim, é, de meio que de bandeja pra gente, como se fossem uns 10 mandamentos pra gente chegar a esse conhecimento. Entendeu? É uma pergunta aqui do Cristiano. E queria tá. saber. E aí complementa de que dimensão, o, em que dimensão o ET Belu está. É isso. Sim. Bom, o Bill, nosso amigo Bill, <laughs> olha o Bill <laughs> ele está numa dimensão muito acima da nossa, né? E ele pode interagir entre todas as dimensões praticamente. Ele é um ser universal. Ele diz que ele está interagindo com a gente aqui nesse momento, mas ele é muito, muito mais antigo, né? Ele está na Terra aproximadamente quatro mil poucos anos com essa aparência e com esse nome, né? Mas ele já vem de outras épocas, né? Uhum. E uma vez ele disse que estava vindo da 13 terceira dimensão, junto com os irmãos dele, os amigos dele. Mas a gente sabe que ele pode estar vindo de dimensões ainda superiores, né? Caramba. E ele interage em todas as dimensões, inclusive aqui com a gente, como eu disse. Pode se tornar humano, pode interagir com a gente. Já interagiu com todas as crianças a partir dos 8 anos de idade. Né? Como eu disse. Mas são Caramba. todas, todas, todas mesmo? Todas conhecem ele não como um uhum. ser, tal. Uhum. Surgiu um cara na tua vida um dia, ou uma criança, ou alguém uhum. diferente, mexeu com você, fez alguma coisa, que no futuro ele vai dizer. Você lembra de um garoto que chutou você, jogou uma pedra na sua cabeça, uhum. saiu correndo na rua? Era eu. Era eu. <laughs> ele vai falar. Ele falou para mim já, o que aconteceu comigo na infância, que ele cruzou comigo, né? Então, assim... Eu já tive vários relatos de pessoas lá que ele também já, já revelou quando foi esse momento do encontro dele. E no futuro ele diz que ele vai se revelar. Ele vai se apresentar para a humanidade. Em algum momento isso vai acontecer mas no futuro, você não sabe. Não sabemos ainda, tá? mas é breve, tá? Ah, é breve. Ele vai voltar. Como ele apareceu lá atrás, mas vai ser diferente agora. Ele vai querer mostrar mesmo. E aí, como é que esses caras vão justificar o que eles fizeram na mídia, né? Vai ser uma vergonha mundial, né? E ele disse que quando ele voltar, se apresentar, todo mundo vai saber quem ele é. Porque nós conhecemos, ah, lembramos tá, dele. Ah, né? Sim, sim. Caramba. Então, é como se fosse uma uma lembrança coletiva. Mais ou menos isso. E quando isso acontecer, com certeza, toda essa divulgação, esses conhecimentos, essas revelações estarão já escancaradas, né? Através de Dáquila, através de todas as pessoas que estão nessa busca, nesse trabalho. Entende? Agora você perguntou, né? Por que, sobre... que assim, é por que, que eles não dão essa, essas informações de bandeja para nós, Sim. assim, um manual um, um, uns 10 mandamentos para você atingir esse nível. Entendeu? Eu aproveito e coloca a minha pergunta, como nós poderíamos chegar a esse nível, entendeu? Em todos os períodos da história, foram eles que passaram os mandamentos que na verdade eram orientações, direcionamentos para nós, para a humanidade. Sempre são eles trazendo conhecimento, orientação para que a humanidade evolua. O que acontece depois disso? Sempre ocorre uma deturpação, uma forma de censura, né? Uma ditadura mesmo em cima desse movimento para impedir que ele se propague. O exemplo disso foi na época de Cristo, né? Que foi toda aquela perseguição e tudo mais. Uhum. E eles estavam ali presentes, cara, junto aos apóstolos, junto com Jesus Cristo, na época. Quando Jesus ia conversar com eles, orar. Peraí, mas Jesus ia fazer o quê? Oração no monte? Hum. Ele ia conversar com quem? Com o Papai do Céu? Ele queria ir sozinho, ele sempre ia sozinho. sozinho. Ele ia fazer um contato, conversar com alguém. E ele pegava orientações, direcionamentos, ele tinha contato, cara. Quando Moisés subiu Monte Sinai, quando eles estavam ali recebendo os dez, dez mandamentos, mandamentos, quando ele recebeu a Arca da Aliança, quando ele trazia o conhecimento para o povo dele, quem que estava orientando Moisés? Deus e seus anjos. Eram eles trazendo os mandamentos. Sempre foi passado para a humanidade o que deveria ser passado. E agora a mesma coisa. Na época de Cristo foi assim também. Agora eles estão voltando, e o Bilu disse: passaremos ao mundo informações surpreendentes em relação à Terra. Já passou, né? E sobre a origem do homem na Terra. Sobre a presença de Cristo, toda a verdade. E sobre Deus, ele disse: que vai passar tudo para nós. Que a humanidade vai saber a verdade, que iria libertar a humanidade. Como Jesus Cristo profetizou. Sim. Então todo esse conhecimento já está sendo passado. Então esses direcionamentos, né, vão também ser atualizados. A humanidade vai ter esse legado, porque eles querem deixar não só conhecimento para consertar o passado que foi corrompido, mas deixar benefícios na área da saúde, tecnologias inovadoras. Descobertas que vão mudar o rumo da história, mudar o passado e mudar o futuro. Então, eles querem uma revolução mesmo. Para que a humanidade. Uma nova era. Uma hum. nova era. Um novo ciclo. Né? E isso está ligado também à data limite do Chico Xavier? Está ou... ligado. Chico Xavier sabia. né Quando ele falou da data limite, tinha a ver com esse momento. É exatamente essa intervenção dos seres. Só que é importante a gente frisar que essa intervenção não é uma salvação, como a gente aprendeu nas religiões. É uma parceria. Eles estão vindo para mostrar para nós que nós também somos deuses, que nós podemos criar nossa realidade, que nós podemos fazer a diferença aqui com a ajuda deles, mas também podemos ter as nossas habilidades sendo desenvolvidas e exercendo nossos compromissos aqui. Eles sempre colocam diante de nós a nossa responsabilidade. Eles nunca pedem adoração. Nunca pedem orações, nunca pedem sacrifícios, nunca pede que a gente obedeça. Isso é coisa dos Anunnaki, isso é coisa desses caras que manipularam as religiões. Eles uhum. são nossos parceiros, cara, nossos amigos das estrelas. Eles estão aqui para mostrar pra gente quem a gente é e o que a gente tem que fazer uhum. para mudar o mundo e melhorar a nossa vida. Para direcionar. Exatamente. Ter saúde, ter prosperidade. Eles falaram que a gente pode ter prosperidade, abundância mudar esse sistema financeiro que está aí, que todo mundo pode ser rico, entre é para escravizar nesse né, sistema. Uhum. Ninguém precisa ficar doente, ninguém precisa morrer. E eu fiquei pensando, escravizar de uma forma que assim o ser humano é tão a vida é tão corrida, é né? trabalho, casa, casa, trabalho. Exatamente. Tu vai ver, não tem tempo para nada e tu acaba se aprisionando nesse sistema. Assim, e é. aí você não acha, ver não procura a verdade? É, a nossa vida que dentro desse sistema que eles construíram impede a gente de buscar conhecimento. Então eles falaram. Se vocês e nós né, conseguirmos uhum. trazer mais uma vez o, o, os direcionamentos, não mandamentos, que mandamentos parece que eles estão mandando, né? mas não uhum. é. São direcionamentos, faz quem quer. Uhum. Eles não obrigam ninguém. Né? Livre-arbítrio. Né? Livre-arbítrio. Se a gente conseguir colocar em prática e trazer esse legado que eles têm para deixar, e nós vamos fazer isso, todos nós, né? cara, a gente consegue mudar esse mundo, acabar com essa situação toda aí, porque as pessoas não conseguem nem buscar conhecimento. E o Bilu disse: busquem conhecimento. Por quê? Porque ele sabia que nós precisamos de verdade, de conhecimento. Está tudo mentira à nossa volta. A gente está envolto de manipulações. Não temos o conhecimento verdadeiro ainda. Esse foi o ponto. E as pessoas ficaram dando risada, fazendo é. piada. Né? Mas faz parte da brincadeira. <laughs> né? Da situação, né? Mas no final, todo mundo vai agradecer na verdade. E vai lembrar daquele momento lá atrás quando ele apareceu nas câmeras em rede nacional, foi o primeiro contato extraterrestre para a humanidade, filmado por uma equipe de televisão, cara. Sem noção do que é isso? É. Muita coisa. Bom, você nunca quando chegar isso um história. momento chama o pan para ir lá né? <laughs> Pô, fazer a cobertura. <laughs> Então assim, eu quero convidar todos para assistirem os vídeos do Rutando, documentarista, uhum. a perícia que ele fez. Não esqueçam disso daí, é muito importante. Uhum. Vocês vão com, tirar todas as com dúvidas. A comprovação. Uhum. Né? E qual foi a outra pergunta? A tinha mais uma, né? Do. É, você respondeu de que dimensão ele, de que dimensão o ET bilo veio, Bill, né? E se pudessem porque que eles não passavam os 10 mandamentos você respondeu que já estão passando é, já passam esses direcionamentos eu eu entendi eu posso aproveitar e colocar logo a pergunta do Jurandir que está pedindo aqui uma segunda pergunta já há um tempo Jurandir ou Urandir tá no <laughs> chat <laughs> Jurandir Paulino de Moraes Jurandir Paulino de Moraes sim é, ele fez a pergunta seguinte seriam os habitantes de Atlântida descendentes dos extraterrestres que excedem no na mani, que excederam na manipulação de energia, no magnetismo que influenciaram o eixo da Terra e houve o dilúvio. Caramba, que pergunta é, boa essa é... aí, gostei. Não, existem evidências, né, da presença extraterrestre Sim. junto os atlantes. Sim. Porque atlantes eram remanescentes de povos mais <laughs> antigos ainda, que com certeza eram visitantes do espaço, né, que estavam entre nós. Agora, o que aconteceu na época do dilúvio, o que aconteceu nessas transições da Terra, a gente sabe que teve muito a ver com ações dos Anunnaki para tentar dizimar a humanidade na época, que eles queriam acabar com a raça humana. Eles forçaram esse dilúvio universal e também teve interferência de transição cíclica da Terra com hecatombes naturais que aconteceram. Né? E a civilização da Atlântida, não é que ela desapareceu, na verdade, afundou no oceano, aquela história que eles contam, né? Na verdade, ele, muitos foram embora e o que sobrou de Atlântida ainda está aí, vai ser encontrado, talvez submerso, né? As construções nos mares e vou dizer mais aqui: muitas coisas de Atlântida estão na Amazônia, soterradas na Amazônia. Ratanabá. Parte de Ratanabá que tinha conexão com a Atlântida. Lemúria também tinha conexão com Ratanabá, né? Porque Ratanabá era a primeira civilização da terra, eles nos disseram. Uhum. Com o povo que habitou a terra, toda a terra, né? Na verdade, os Murius. A primeira grande civilização. Ratanabá, na Amazônia, era a capital desse centro, desse império, que eram vários reinos, né? E que se espalhou por toda a terra. Grande parte dessas construções estão intactas na Amazônia, soterradas, porque aconteceu realmente uma grande inundação. Tá tudo soterrado lá há milhares de anos. E isso vai ser encontrado. Coisas assim impressionantes, cara, que existem lá. E eles direcionaram as pesquisas para nós. Falaram, vocês vão encontrar tal, tal coisa na Amazônia. Pode ir lá que vocês vão achar. Sério? É. Então, assim. Eles é porque para achar alguma coisa na Amazônia, é... a Amazônia é grande para cacete, <laughs> pô. É difícil mas vocês viram né a primeira parte que nós mostramos as quadras de Ratanabá eu vi. aquelas ruas né as quadras impressionante aquilo ali uhum. Não é uma E os túneis natal. eu vi eu vi um vídeo do Urandi mostrando Sim, os túneis são túneis construídos pelos murios na época no passado né uhum. e que existem esses túneis abaixo de todo o caminho de Piabiru que eram as estradas que os murios construíram sobre a malha magnética da Terra então os povos antigos Percorriam a terra toda, cara, através de pontes, de estradas, e muitos trechos estão intactos até hoje, nós encontramos. E tem túneis subterrâneos também. A terra Mas aí inteira. Mas por que a mídia abafa isso, né, cara? Pois é, eles não querem que a humanidade tenha acesso né, a esses conhecimentos, a essas histórias antigas, porque vai mudar o rumo. De, de muita, tudo. Ah, sim, sim. Porque você muda os livros de história, você muda todo o conhecimento, toda a ciência, a religião. Fora a riqueza que deve, estar, deve ter lá, né? Escondida, né? Sim, é muita coisa. Eu acho que o mundo todo está de olho na Amazônia, né não é Sim. à toa, né? É porque <laughs> o berço da humanidade foi aqui. O início de tudo foi aqui no Brasil, na Amazônia. Caraca, que doideira, hein? Por isso que eles não querem que o Brasil cresça, Eles não querem deixar que o brasileiro se torne seja um... a potência uhum. a potência do mundo. E vai ser. E por que, que você acha que eles estão aqui agora? Por que está tudo acontecendo aqui agora? Não é? <laughs> Por que eles estão escolhendo os brasileiros para dar o start nesse processo? Tem um significado. Pra... Será? Uhum. Que o... Será? Eu, eu tenho quase certeza que o Brasil é a terra prometida, que Jesus falava. Exatamente. Exatamente. Terra prometida. Prometida ao quê? Né? A um povo escolhido, entre aspas, que fariam algo diferente, que traria a boa nova, que receberiam um conhecimento, que trariam essa nova era esse novo ciclo para a Terra para a humanidade né tem a ver com essa transição né e você pode contar um pouquinho da história essa pedra tem várias pedrinhas dessa né tem um formato de scoide. depois a gente mostra com calma essas fotos para vocês mas Bota mais, Isso pra a ir. gente teve Isso aqui interações mira <laughs> aqui, não calma aí, calma aí. Acho que não vai dar, né? Coloca na, na câmera dele principal aqui. Essa aqui, essa aqui. Joga aí, Olha. joga aí. Isso. Dá. Calma não aí. dá para ver. São pedras é... que tem o um formato é de discoide ah, parece um disquinho voador. Que... Parece mesmo. Lá na região de Corguinho, Mato Grosso do Sul, onde é a base principal de Dáquila, né? a fazenda, onde tudo começou. Onde aconteceram maiores manifestações. Mas por que a base é lá? tem algum Porto lance de energia, de energia portal? Sim. Existe portal? Existem, existem portais, existem localizações na Terra são, são pontos nevrálgicos na malha magnética, que a interação é mais fácil com essas realidades paralelas dimensionais. Por quê? Porque o vorte de energia da região favorece esse alinhamento eletromagnético para a abertura de portais. É mais fácil, por exemplo, você ter um contato lá do que agora aqui em São Paulo, no, no Rio, em São Paulo. <laughs> Perdido já. Então, nessa região aconteceram muitas manifestações, anomalias. Quando acontecia interação com as naves no céu, chovia essas pedras. Caía do céu essas pedrinhas em que formato isso? de disco voador. Impressionante. Porque precipitava né, as partículas de suspensão, minérios, terra, enfim, tudo aglutinava. E parece que materializava no formato das naves que estavam no céu hum. se plasmando em outra dimensão para cá. Né? Então, aconteciam essas materializações. É muita pedra. As naves elas se, se plasmam também? elas. Sim. elas Porque eu, eu vejo outra vídeos dimensão. que elas parece que elas se desfazem assim hum. depois volta de novo. Sim, as naves bioplasmáticas, que são a nave dos seres dimensionais, elas são de luz, de plasma. Elas podem ficar físicas também, mas geralmente é em formato de luz mesmo. Uhum. E você vê até o formato de escóide delas. Muitas vezes é apenas uma luz no céu caminhando. né Ela pode desaparecer aparecer, dar um flash. Agora, as naves do, dos Anunnaki e desses grupos planetários são físicas, de metal. Uhum. Então, muitos discos voadores que as pessoas veem, na verdade, são naves dos governos desses grupos uhum. que estão por trás dos governos. Né? Uhum. Certo. Eles têm tecnologia aérea de discos voadores. Eles têm. Entendeu? E muitos discos que os ufólogos estão atrás são, na verdade, tecnologias feitas na Terra mesmo. Pesquisem sobre os Hanebus. Vocês vão entender. E não esses discubadores que caem na Terra? Será que são Talvez, deles também, ou são sim, de são seres. Deles. Não tem como de uma nave, não tem como nave com tecnologia superior dimensional cair, cair aqui, dá um mole e cair. um uh -huh. Eles estão muito além, eles não têm essa limitação. Essas naves, essas histórias dos Greys, de seres que tem de Varginha, essas coisas todas, são raças aqui mesmo, dessa dimensão. Né? São seres planetários, ah, que tá. têm tecnologia ainda limitada e estão por aí. E a maioria deles ficam em bases subterrâneas bases militares. Então eles saem dessas bases. Alguns tentaram fugir, né? como foi no caso Roosevelt, lá nos Estados uhum. Unidos que esses seres foram encontrados lá a nave, os destroços da nave, que eles tentaram sair de uma das bases. né Porque, no passado, alguns desses seres, os greys, por exemplo, eles trabalham diretamente, como vamos dizer assim, subordinados dos Anunnaki e de outras raças também, como os Igigis, né e outras. Tipo a gente, assim, subordinada é, é, a eles. Exatamente. Então, aconteceram vários casos né da, da ufologia tradicional que apresentaram esses fenômenos aí. Só que a maioria deles não tem nada a ver com os extradimensionais. A não ser os casos que são manifestações de naves de luz, né, que alguns abduzidos foram levados para outra realidade e tudo mais. Aí sim. Né, que sempre tem um teor mais de conhecimento, de ensinamentos, de espiritualidade. Eles sempre trazem esse teor de mensagem. Né? Já essas raças mais planetárias elas estão aqui para explorar mesmo é, com intuitos de controle. você falou de Grey eu vou contar a história do dia que eu vi um Grey né Sim. assim eu acho que não foi na minha cabeça porque foi muito real eu Tava em Varginha assim há dois quarteirões de onde teve o ocorreu lá o um um incidente. Né? Um uhum. incidente e só que em nenhum momento eu fiquei pensando em ET eu fui para o aniversário da minha sobrinha que fez um ano e morava lá e aí tá beleza eu fui dormir Quarto breu, não dá pra enxergar nada. Sabe quando tu tá num breu que a sua visão acostuma e tu começa a enxergar algumas coisas? Mas não, sim, sim. era breu, breu. E no meio da madrugada eu senti alguém me olhando. E aí, quando eu abri o olho, cara, eu vi um Grey. Cara, era tão feio, muito estranho. Era alto, mas eu só me lembro de ter visto da cintura para cima. Eu acho que não tinha roupa. Não lembro, assim. E assim, era tão horrível, cara, tão, tão feio, tão feio, que o que a gente vê assim na TV. É tudo desenhado, não tem como você uhum. ver o real. Eu vi o real, e o real assusta demais. Uhum. E ele tava me olhando fixamente o meu olho assim, e eu fiquei olhando, tentando acreditar. Falei, cara, será que isso é real, será que isso é real. E tinha um olhar maligno, não sei se é impressão minha, ou porque ele era feio. E aí, quando me dei conta que, que aquilo era real, a minha reação foi chutar, pra pegar uhum. ele para me defender, porque eu me senti um ratinho de laboratório, em qualquer momento ele podia me levar <laughs> e acabou. Ficar por isso mesmo. E aí, quando. tava frio, né? E quando eu dei o chute, assim, aí o Edredom desceu, aí ele sumiu. Hum. Só que quando ele sumiu, cara, começou a latir cachorro latir, gato, é, tinha galinha no quintal telefone começou a tocar, e como foi aniversário de um ano, tinha vários nenéns, crianças pequenas dormindo na casa. Caramba. As crianças começaram a chorar do nada. Eu falei, cara, acho que isso é real. Começou a causar Não um dormi efeito. Mais. Ali. Não uhum. consegui dormir, fiquei desesperado, sumiu. É. É difícil saber o que aconteceu assim, E né? eu consegui chegar que... ele no breu. É. Ele era tipo uma luz, assim, real, mas tava tipo parecia um holograma, mas eu não sei explicar. Sim. Eu achei muito bizarro. Sim, se não foi uma experiência onírica, se não foi um sonho, se foi real mesmo, então você teve uma interação ali com alguma projeção mesmo, né? Então precisaria ter feito ser feita, né, uma análise, uma leitura ver o que, que foi isso aí. Teria que tentar investigar porque geralmente eles não aparecem dessa forma, não tem essa, esse tipo de interação. Eu né? Achei bem estranho mesmo. Então pode ser uma abertura que você teve, né, na sua terceira visão que você percebeu essa imagem, essa frequência, né, daquela maneira. Mas dificilmente eles fazem isso, né, para assustar, para ter essa imagem meio aterrorizante assim. Eles não atuam assim, né? é totalmente diferente. Então teria que ver foi uma, existem... uma abordagem fora do é, não... do normal né uhum. sim existem casos né de tentativas de contato que as pessoas relatam uhum. que viram greys assim dessa maneira no quarto e tudo mais só que às vezes é a própria projeção mental dela né ela gera aquela frequência e ela enxerga daquela forma e não necessariamente aquilo que ela tá vendo né é a realidade uhum. daquela manifestação Isso pode acontecer ah, também ah entendi entendi é. Mas é, é um outro caso aí, né? Porque se tem esse sentimento negativo, de medo, de. Não, isso, às vezes, é, isso às vezes pode ser é, até uma interação espiritual, alguma coisa assim, que não tem nada a ver com o que a gente está falando, né? Uhum. Nessa parte mais dos seres dimensionais. Uhum. Geralmente, quando você tem um contato com eles, é uma frequência muito boa. Você sente uma energia muito boa. Uhum. É aí assim, é, com ele não é... senti, não. Pois é. Então é difícil saber, né? É bem estranho mesmo. É... Você pode falar mais um pouquinho sobre Ratanabá? Sim, sim. Ratanabá, nas pesquisas que estamos realizando, a gente está conseguindo avançar muito na questão da descoberta de fato do que existia aqui no Brasil, na América do Sul, né? Então, o que vai ser apresentado, cara, vai assim abalar os pilares da ciência, da história... As religiões vão ter que explicar muitas coisas, né? Porque está tudo intacto lá. Né? A presença até dos habitantes que estão soterrados lá morreram, né? Que foi muito rápido quando aconteceu o dilúvio na época. As águas entraram com terra, com lama e, e foi soterrando tudo. Então, eles estão lá. Existem os esqueletos, as ossadas até hoje, existem as construções. As bibliotecas em pedra, as tecnologias que eles tinham, está tudo lá soterrado. Não, vocês viram, não viram nada ainda, né? Não, a gente não encontrou diretamente. Estamos já investigando e sabemos algumas localizações, né? Uhum. Mas já desceram não, também não, né? Porque. É já, mata é, fechada, né? Já estamos começando a descer em alguns pontos para fazer algumas bases, né? Para começar as pesquisas em solo. Só que precisa de autorização, porque uhum. muitas terras são indígenas, né? Sim. Então, não é simplesmente chegar burocracia. lá e. Uhum. Então, o objetivo não é exploração mineral, não é garimpo, não é a gente desmatar. Nosso objetivo não é esse. É pesquisar sobre antigas civilizações. Então, não é atrapalhar o meio ambiente, a fauna, a flora, muito menos invadir terras indígenas. Né? Pelo contrário, a gente quer fazer tudo dentro da lei, dentro do que é correto. Para trazer até mesmo, assim, fomentar o turismo, o conhecimento, a história que está presente lá. Né? Isso vai ser muito rico para o Brasil, vai trazer muitas coisas boas para nós. E não vai desmatar a Amazônia, não vai tirar os índios, pelo contrário, os índios são os herdeiros de Ratanabá. O Brasil tem muito a oferecer para o mundo, cara, com essa descoberta, entende? Uhum. E o conhecimento, as, as confirmações de tudo que a gente está buscando aí, está tudo lá. Né? Toda a história a gente não conhece ainda. É a história da, da humanidade está <laughs> lá. Isso que foi encontrado lá no Iraque, as tábuas de argila, e é um resumo do resumo do resumo da história. Da e você humanidade. acha que tem ligação Ratanabá com os egípcios, pirâmide, ou Total. a mesma raça? não sei Sim, os egípcios foram remanescentes né, de uma antiga civilização que esteve presente conectada também a Ratanabá, porque as grandes construções de forma piramidal, que são as pirâmides do mundo, os uhum. monumentos escalonados, principalmente aqueles que têm degraus, né? uhum. eles são construções dos murios, do povo de Ratanabá. Então, povos que vieram depois, outras civilizações, ocuparam esses locais, reconstruíram em cima, fizeram outras edificações sobre as bases dos murios, que foi a primeira civilização da Terra. Por exemplo, os fortes Estrela, que tem um formato com pontas, não sei se vocês já viram esses fortes. Hum. No mundo inteiro, vamos encontrar a mesma construção. São fortificações com pontas assim. Parecem umas mandalas, né? E quem construiu isso? Porque o mesmo arquiteto, o mesmo engenheiro. Viajou o mundo inteiro para construir a mesma coisa. É. É. Aqui em Não Rondônia, até no Brasil, tem vários. E eles dizem que foram os portugueses. Não, eles vieram e construíram aqui. tal. Mentira. Isso já eram construções muito antigas dos Murius. Porque eles fizeram esses fortes em cima dos vórtices de energia da Terra, dos chakras da Terra, né? uhum. vamos dizer assim. Porque esses pontos eram especiais. Cara. Inclusive... É, eles construíram muitas igrejas em cima desses locais para esconder. Eu o acho que eu já vi em algum filme esses lance assim de. Entendi. Então existiam várias construções antigas que tinha a ver com esses povos antigos. O que que os antigos cristãos, né, fizeram? Iam lá, adulteravam tudo e construíam templos em cima para justamente ocultar o que existia ali, uhum. fechavam os túneis. Que para existiam. mascarar. Uhum. Tipo fechar um portal. Todas as igrejas católicas no Brasil, a maioria delas, conventos, monastérios, tá tudo em cima dessas bases dos murios. Para esconder. As missões jesuíticas, né? Você vê essas construções supostamente dos jesuítas já estavam construídas. Eles alteravam, reformavam, colocavam a cruz lá, faziam as igrejas deles em cima de construções de Ratanabá. Cara, nunca saber disso não. <laughs> esclarecedor e você você tem ideia assim de quando vocês vão revelar esse projeto vai demorar muito ainda porque deve muito estudo pela frente ainda né sim existe muito trabalho muita pesquisa porque não é fácil né, você adentrar na Amazônia e, e revelar tudo de uma vez então tudo vai ser passo a passo e como isso vai ser muito impactante principalmente para o Brasil aqui a gente está fazendo dentro de uma estratégia que vai ser Perfeita, alinhada, né? Perfeitamente com o que a gente sabe que vai acontecer, alinhado com tudo que a gente falou antes. Uhum. Né? Com essas revelações aí de tudo. Certo. Então, mas será é que vão deixar? Pois é. O exército parece vai deixar vocês, que, vocês ficarem lá. E parece tal. que não vai ter outra saída a não ser. <laughs> sabe aquela frase? Eles vão. Não tem como lutar contra o inimigo, né? Vamos nos juntar a eles. Uhum. Vai chegar um momento que não vai ter como negar as evidências, né? Não vai ter como. Eles podem negar agora, tentar esconder, e tal, mas vai chegar uma hora que não vai ter como e vai conciliar com a presença e a chegada de algumas pessoas aí <laughs> diferentes, né? Que tá todo mundo esperando essa galera. Caramba. É, vai mudar tudo, cara. De fato, as profecias das religiões é verdade aquilo lá que estaríamos chegando no fim do mundo. Né? Não é o fim do mundo, é o fim dos tempos. Na verdade, é o final de um ciclo que encerraria essa mentira, essa manipulação, esse controle por parte desses líderes, desses grupos, dessas raças Anunnaki, para uma nova era de conhecimento, de sabedoria, de luz, de prosperidade, de saúde e com dignidade, para que a humanidade possa, de fato, viver na Terra... Nas condições que ela merece, cara, e não nessa loucura que a gente vive. E eu parei para pensar que agora também que as religiões meio que separam a humanidade, porque cada um tem a sua crença. Exatamente. E depois disso aí vai unificar, unificar. todo mundo. Exatamente. E essa separação é a estratégia deles, é né? separar religião, separar ideologias políticas, uhum. separar conhecimentos científicos, cada um no seu setor, para todo mundo ficar competindo. Separação econômica. Classes econômicas né, sociais, para que você fique sempre Igualdade. competindo e buscando ser igual à pessoa que é rica. Você não pode ser pobre, você tem que buscar. Uhum. E o rico tem mais do que o pobre, o pobre fica buscando ser rico, o rico não quer ser pobre. E fica esse sistema manipulador, cara. especulativo, controlador. Então, o governo oculto, esse sistema, eles estão apavorados, porque eles sabem que a humanidade está despertando, que o ser humano está ficando. Mais ligado nas coisas, está todo mundo de, de olho uhum. nessa manipulação. Eu acho que a internet, a internet ajudou, ajudou muito, ajudou né? Muito. E agora o advento das moedas digitais também, as criptomoedas, eles estão perdendo o controle de tudo, cara. E essa percepção, você vê, chega a ser ridículo. Você vê os políticos, eleições, cara, qualquer um enxerga o um nível de absurdo. Uhum. Ninguém mais é manipulado. Todo mundo tá vendo e não vai durar muito tempo, cara. Vai chegar daqui a uns 5, 10 anos, nem vai existir eleição mais, eles disseram. <laughs> Sério? Então, a população não vai aceitar, não vai Caraca. ter. Não vai existir mais isso. Aqui vai todo mundo ter consciência das mentiras, da corrupção. Vai acabar, não vai ter nem esquerda, direita, nada disso, mas vai todo mundo perceber. Uhum. Até quem está iludido até hoje, até quem está cego. Por estar tão cego, vai ver e vai ficar revoltado com a cegueira que estava. Eles disseram, né? não tem como voltar atrás. É aquilo que Cristo disse, né? A verdade vai libertar mesmo. É mesmo. Todo mundo vai ver. Nada ficará oculto que não venha a ser revelado. Então é isso, cara. As profecias estão se cumprindo, né? A gente não precisa estar numa religião para. Uhum. Você pode ter sua vida normal. A gente tem a nossa vida normal. Ninguém aqui é, tem seita ufológica, hum. fanático de nada. Nós somos pesquisadores, buscadores da verdade do conhecimento. Isso é daquila E vamos continuar levando a boa nova, o conhecimento, as descobertas, os benefícios para ajudar a humanidade, cara, a população, todos nós. Esse é o nosso objetivo e o objetivo deles. Né? E em breve o Etebilus estará de volta. Pô, quero conhecer o Tevilu <laughs> é. então acho que é isso aí né? A gente falou é que quase que três horas muito depois, esclarecedor depois. reflexivo é. <laughs> espero que não esteja chovendo porque quando a gente estava vindo para não cá, é cara pô foi caiu mundo lá fora ficamos na Vinda Brasil ali uma hora <laughs> Foi, eu não mas... pensei assim, pô, será que ele vai conseguir chegar é, aqui, cara, essa... Esse dilúvio? Mas pelo papo, valeu a pena. Valeu, valeu a muito a pena, a, pena. Valeu a pena. Valeu a pena. É, Rafael, só tenho a agradecer, cara. Muito obrigado mesmo, assim, acho que minha mente deu uma, uma explosão aqui. <laughs> Legal, né? E me causou mais curiosidade, eu sou curioso, mas me causou mais curiosidade para conhecer. E quero conhecer é... sobre Ratanabá mais a fundo. É, conhecer esse, esse estudo aí que você está estudando. De repente, queria ir lá de repente ver o ETBLU. Não sei se é, se é fácil, se tem que ficar muito tempo lá, se tem que ficar <laughs> um, dois meses lá se alimentando, se exercitando, não sei como Sim. é que funciona. Se você é chegar lá e só ir, Belo, vem cá, Bilu, não sei o quê. Depende, <laughs> depende do, do esforço, né? Do desenvolvimento de cada um, mas eles estão aí. Eles disseram que todos teriam essa oportunidade, mas também depende do esforço, né? Uhum. De cada um de nós. Principalmente. O coração né? e a mente pura. Eles dizem que aqueles que estão nessa jornada, um dia receberão né, a revelação. Você já teve várias experiências aí. Com certeza ele já apareceu várias vezes para você. Para vocês também. Né? Então, eles estão aí. Agora, eles falaram algo interessante para gente. Muitos estão vindo para ter o contato né? como se precisassem ter essa experiência curiosidade assim né? só que exatamente só que muitos esquecem depois de ter o contato de vocês mesmos fazerem o contato com a humanidade que está carente sim vocês querem o contato mas vocês vão fazer contato com a população depois para levar repassar esse né? uh -huh. ou vão apenas falar que são contatados e que é. ser preencher ego... o ego é, vocês, ser egoísta assim né? sim. Então quando eu comecei a propagar, direcionado por eles, porque eles disseram para mim, passe suas experiências para as pessoas, conte as histórias, leve as informações que você recebeu, ajude as pessoas que buscam a evolução, ele disse. Eu decidi fazer as lives, abrir um canal no YouTube, de repente, cara, 217 mil pessoas hoje uhum. em dois anos de canal, dois anos e meio. Eu não fiz nada demais, apenas comecei a falar, cara, o que, que eu tinha vivenciado. Uhum, sim, suas experiências, uhum. tudo mais. E, de repente, milhares de pessoas começaram a despertar e vir atrás desse conhecimento. Sim. E ele falou para mim que isso vai acontecer. Então, eu fico muito feliz de estar trazendo e levando um pouco desse conhecimento, né? Respeitando as pessoas que não acreditam. A gente não tá aqui para brigar com ninguém, uhum. pra debater para discutir. Então, nem aí, a gente não tá aqui para converter ninguém, nem para ir para dar nem para acreditar em nada do que nós falamos. Cada um tem o seu processo, cada um tem o seu desenvolvimento e a sua crença, a sua busca, né? Se o que eu disse e apresentei foi bom para alguém, ela vai ter o processo dela, ela vai seguir na busca dela. Não existe codependência também, né? Eles deixam bem claro para nós isso. Cada um é senhor de si. Da própria vida. E que a responsabilidade é individual. Né? E eles estão aqui para estar em parceria com a gente. Eles podem nos dar uma mãozinha. Só que a missão aqui na Terra é nossa. Né? Sim. Está... Nós somos especiais. Eles ensinam isso para nós. Nós somos deuses. E você pode criar a sua realidade, inclusive. Com o seu pensamento, com a okay, sua a emoção. Fé. Exatamente. A tal da lei da atração é verdade, uhum. mas você é um co-criador. Tudo que acontece na nossa vida somos nós que estamos criando o tempo todo, cara. A gente não percebe. Criando a nossa realidade. Exatamente. Eles ensinam para nós isso: como cocriar. Né? Eles dizem que nós não somos seres inferiores, que a gente não precisa ficar nessa postura de submissão religiosa. Falam, não, vocês são iguais a nós. A diferença é que nós já estamos aqui, vamos dizer, nos formamos na faculdade da vida da Terra e vocês estão quase lá para pegar o diploma. <laughs> Só que nós somos iguais, ele disse. Hum. Somos iguais. Tem que se ajoelhar diante de nós, fazer oração, pedir ajuda. Não. Vocês são capazes de fazer a diferença na vida de vocês. Cara, isso é libertador, porque você. Descobre que você também, cara, é um Deus. Não o mesmo potencial de Deus, a energia suprema. Mas, como um Deus em miniatura, você faz parte dessa criação e você é uma manifestação dele. Então, você tem o mesmo poder numa escala menor. Então, você pode também co-criar, né? E a nossa responsabilidade diante das nossas ações nos traz consequências. E essas consequências vão guiar nosso destino. Muito simples. Então o que você pensa, sente e faz trará o seu amanhã para você. Se dá tudo errado na sua vida, eles ensinam para nós, é porque você semeou isso em algum momento. Se está dando tudo certo, é porque você está semeando a mesma coisa. Uhum, sim. Aqui ou em outra encarnação, porque às vezes as coisas amadurecem depois de um tempo, né? A gente não consegue entender porque certas coisas acontecem. Mas eles disseram para nós que nós somos vencedores. Inclusive, ele disse que na Bíblia, no Apocalipse, está escrito que ao vencedor eles dariam o conhecimento, as vestimentas brancas, a pedra, Escrita com um nome que somente a pessoa saberia, reconheceria. Todos esses códigos para os vencedores foram passados por eles também. E os vencedores somos nós, seres humanos da Terra. Então, o momento é de mudança. A espiritualidade, a ciência, os extradimensionais, todo o conhecimento perdido deve ser reunido. Ciência, religião, espiritualidade, extra, ufologia, tem que ser unificado. Entendeu? E é isso que a gente está fazendo. Uhum. Essa é a nossa missão e compromisso. Então eu agradeço a sua presença <laughs> e vamos marcar outras vezes. Sim. Vamos, vamos sem dúvida. Sem dúvida. Papo, papo infinito, é. né? É. Não, eu estou vendo aqui que você faz um papel de um apóstolo. <laughs> todos nós, né? Estamos aí. É, não deixa de ser. É. Né? Essa intermediação. Uhum. Sim, sim. Eu vou só ver aqui o. Eu... Tem alguma mensagem de alguém? Só para ver se a gente não deixou eles. É, tem uma última pergunta, mas ele chegou a responder eu não tô, as, as perguntas que estão sendo passadas, mas é, mapea, o mapeamento que vocês fizeram de Ratanabá, é, você falou que eles vocês já estão montando algumas bases, e, mas assim, existe alguma foto. Alguma foto que foi, por exemplo, publicada ou mostrada é, ao público? Ou vocês estão fazendo uma proposta de mostrar tudo de uma vez mais para frente? Não, apenas essa primeira etapa, nas quadras ali, foi mostrado né, o sobrevoo e os resultados do escaneamento a laser, o LIDAR. A gente conseguiu tirar a vegetação e mostrar ali as ruas, as quadras, né, as construções estão soterradas ali. E a sedimentação é muito antiga. Então vai precisar ser feito um trabalho de escavação né? muito complexo para encontrar as primeiras construções que estão à mostra... E não é fácil, né? Vai exigir um investimento também, né? Porque uhum. exige dinheiro né? para fazer tudo isso. Agora, existem outros pontos que a gente vai apresentar depois. Só que a gente quer ir por partes. É como se fosse assim: o complexo de Ratanabá. Primeiro, para chamar a atenção do mundo, foi ali as quadras. Depois vamos para outro ponto. Porque se for tudo de uma vez, aí. Falta <laughs> uhum. muito conhecimento. Então, assim. mas já temos sim as localizações. Grande parte de Ratanabá, infelizmente, está soterrado. né Só que é possível fazer escavação. Só uhum. que para isso acontecer, vai ser uma etapa posterior, já com autorização. Por isso que precisa primeiro trabalhar em cima, onde está mais fácil de apresentar algumas coisas já bombásticas. Uhum. Depois a gente vai. Para as próximas etapas, onde tem coisas mega. passo a passo, né? Assim, passo eu não passo, sei, né? não, mas eu acho que é assim que vocês mostrarem, vão, vão, vai despertar interesse de muita gente que vai ser tipo Sim, uma né? guerra do ouro. É. Então, hum. aí tá, por isso tem que ter cautela, né? Porque tem muitas coisas ali que pode despertar ambição desenfreada. Então, uhum. a gente tem todo um planejamento, a gente sabe. Né? E está protegido também, né? A gente sabe muito bem como vai agir. Ah, legal. Então é isso aí, rapaziada. Vamos ficando por aqui. Não se esqueçam, se inscrevam no canal, dá aquele like, compartilha para geral. E é isso aí.